Fala aí, galerinha, beleza? Mais uma live, velho. Semana de live stream, como eu prometi. Hoje, mais uma live, velho. Mais uma live. Vamos iniciar aqui essa stream. Fala aí, pessoal, beleza? Siga aqui de volta no canal. Trazendo mais uma stream dos Brod, velho. Cara, deixa eu ver se agita minha webscam, velho. Minhas webscams. Eu tenho mania de, quando tá jogando, ficar muito assim, tá ligado? Isso é meio boladão. É, como é que o áudio tá? Tá alto? Tá baixo? O sorteio vai ser de LOL. Luiz Felipe Rodrigues, parceiro. É, eu tô pra fazer um sorteio a respeito de LOL, tá ligado? Mas não seria nessa live, velho, beleza? Eu tô pensando em fazer um sorteio ou então fazer um campeonato de LOL, tá ligado? Assim, ó, um campeonato profissional, amador, né, velho? Campeonato X1 ou então de qualquer outro Paranauê, tá ligado? Por enquanto, não tem previsão de quando vai ser esse sorteio de LOL, nem nada, tá ligado? Por enquanto, não. Pra galera que tá assistindo aí, já vamos deixando aquele like gostosão aí embaixo na live, pra poder ajudar com a divulgação do canal, beleza? Como já de praxe, vamos deixando aquele likeão. Cara, velho, ontem eu me fiquei muito feliz, velho. A galera detonou no like aí, velho. Ontem foi da hora pra caramba, tá ligado? Detonaram no like, velho. Foi da hora, foi show. Bem, é o seguinte. Como é que o som tá? Tá baixo? Tá alto? Como é que tá o paranauê aí, velho? Demorei um pouquinho pra iniciar que eu tava preparando algumas coisas aqui, velho. Esse negócio tá bem corrido, tá ligado? Fazer live quase todo dia é bronca. Beleza? Sim, mano, Luiz Felipe Rodrigues, velho. Vou te chamar de Luiz Felipe, melhor. Então de Luiz, velho. Mano, Luiz, velho, vai ser da hora, velho. O campeonato. Beleza? O campeonato vai ser da hora a vida, velho. Beleza? Vamos embora. Seguinte, velho. Eu queria falar um negócio pra vocês. Eu queria muito jogar Liga das Legendas com a galera. Nem jogar, né, velho? Fazer um campeonato. Fala aí. Vamos dar um salve pra quem tá assistindo a live, né, velho? Que é o Mano Gilson. Mano Gelson live aí, que tá na live. Caralho, eu me enrolo pra caralho, tá ligado? Mano Gelson que tá aí assistindo a live. Um salve pra você, meu brother. Quem tá aí também é o Luiz Felipe, que acabou de falar comigo, e o Sovem, velho. Beleza? Sim, velho, é o seguinte, velho. Alguém aí com... Eu tava querendo fazer o sistema de criar um server pra jogar com a galera, tá ligado? Como vocês estão assistindo. Eu queria muito criar um server pra jogar com a galerinha que tá assistindo. Eu não sei se esse layout que eu fiz aqui vai dar legal, velho, pra poder jogar o Minecraft, tá ligado? Eu não testei, na real, não. Como é que o som tá? Tá baixo? Tá alto? Tá legal? Tá filé? Show? O som tá daorinha, tá, pra vocês? Beleza. Eu vou tentar ao máximo evitar ficar virando muita cabeça, que eu tiro muita cabeça da webcam, tá ligado? Eu não botei nenhum fundo atrás também, velho. Tá dando uma bugadinha minha webcam, tá ligado? É sempre bom botar alguma coisa no fundo. Vamos lá. Mano, é o seguinte, então, velho. Hoje eu quero fazer um negócio bem diferentão, tá ligado? Bagulho da hora, velho. Que eu queria fazer hoje. Só que... Vamos lá, peraí. Eu tive alguns problemas. Bem, é o seguinte, eu tava querendo... Vou falar a real aqui pra vocês. Eu tava querendo criar um... Eu tava querendo criar um server, tá ligado? De Minecraft, velho, aberto pra galera poder jogar comigo, tá ligado? Vamos lá, vamos lá. Tranquilo. Beleza. Botei um fundo aqui, velho. Deu um erro, alguma coisa aqui, velho, Minecraft. Beleza. Eu tava querendo criar um server de Minecraft pra galera que tá assistindo a live jogar, tá ligado? Só que não um server de Minecraft original, podia... Até de pirata mesmo, o craqueado que a galera joga, tá ligado? Eu queria muito fazer isso hoje, só que infelizmente não deu muito tempo, velho. Isso, o server que eu faço é um pouquinho mais complicado, é mais... É um servidor mais dinâmico, tá ligado, cara? A música tá repetindo, velho, até a morte, velho. No pé do meu ouvido, mano. Deixa eu adicionar aqui mais música aqui, velho. Beleza, agora, velho. Vamos passar logo isso aqui. Vamos ver. Da hora, mudei o som. Seguinte, velho, vou começar logo aqui. É o seguinte, pra quem não conhece o Minecraft original e não tem o Minecraft original, velho.
Eu tô aqui com o Minecraft original, aberto a tela pra vocês. E tem uma coisa nova aqui agora no Minecraft, eu não sei se muita gente já tá sabendo ou não. Tem agora o Minecraft Realms. Isso é uma função do Minecraft onde você pode criar um servidor Minecraft, velho. Sacaram? Servidor Minecraft, mano. É, eu acho que alguns de vocês já devem gostar de Minecraft e acompanhar Minecraft. Então, resolvi fazer isso aqui. Eu quero muito fazer isso como eu tô falando pra vocês, velho. Ah, vamos lá. É, tô divulgando aqui agora. Cara, tô vendo essa semana aqui, velho, pra poder correr atrás de muita coisa, velho. Eu tava com tô com alguns problemas, velho, no meu PC também. Porque eu tenho que configurar algumas coisas no PC, beleza? Vamos embora. É, pra quem não conhece, Minecraft Realms é uma função onde você cria servidor, entre aspas, pago pra galera jogar Minecraft, tá ligado? Só que eu não sei se pega pra servidor aberto. Eu não sei se o pessoal consegue jogar, como é que eu posso falar? Jogar o Piratex, tá ligado? Vamos ver aqui, ó. Tem uma assinatura que eu posso assinar, esse aqui é o original, ó. É, foi iniciado tal dia, eu tenho 30 dias restantes. 0800, tá ligado? Eu posso estender aqui, ó, a minha assinatura pra criar um servidor. Mas eu não sei se... Gelson, cara. Tu nunca jogou Minecraft, mano? Sério mesmo, velho? Cara, não vou mentir pra tu não. Eu era uma daquelas pessoas que tinha um puta preconceito com Minecraft. Puta preconceito mesmo, velho. Puta preconceito, velho. Tá ligado? Aqui eu posso convidar os players, atividade de jogador e uma atividade nos últimos 7 dias. É, se alguém tivesse com o Minecraft original e tivesse assistindo a live e tiver o Minecraft original, posso até chamar pra jogar aqui também, tá ligado? Eu, na verdade, eu nunca modifiquei, velho. Que eu posso trocar o mundo, esse aqui é o mundo que tá sendo... E posso até criar aqui, ó, pro minigame, tá ligado? Cara, é uma das coisas que eu mais adoro no Minecraft, velho, é que você tem uma função de fazer muitas suas coisas, velho, beleza? É... Kaique Stringin. Cara, meu irmão, como é que eu não vou esquecer de você? Toda vez que você vem na live, você pergunta se eu lembro de você, Kaique, velho. Eu lembro de você sim, meu brother. Lembro sim, velho. Lembro, não tem como esquecer não, brother. Bem, seguinte, essa live hoje vai ser uma live bem daorinha. Eu tô mostrando pra você aqui a função do Minecraft Realms, que é onde você pode... criar um mundo pra você, tá ligado? Aqui, ó, tem um jogador, tem um multiplayer onde você pode entrar. Eu tinha tentado criar um servidor, só que o servidor tá dando problema, velho. Eu não sei porquê, num site que eu consegui criar um servidor pra jogar até 10 pessoas de Minecraft pirata mesmo. Só que lá deu problema. E o servidor que eu crio de Minecraft dá até pra mostrar pra vocês como eu crio. É bem fácil e tranquilo, velho. De boa mesmo. Eu não sei se tá boa pra vocês aí minha imagem, se eu tô muito longe, se eu tô muito perto. Tá tranquila, né? Meu webcam também, né, velho? Bem, seguinte. Vamos deixar de conversa. Vamos logo ver aqui. Quero mostrar vocês aqui. Vamos lá. Minecraft Realms. Aqui eu posso jogar no servidor que eu criei. Claro, eu concordo com os termos. Concordo. E aqui eu vou me conectar ao servidor que eu mesmo fiz. Tá ligado? E como é direto pela Mojang, não é um servidor que vai dar crash, não vai dar bug nem nada. Tá ligado? Não sei nem se eu vou poder conectar. Eu nem configurei o servidor, velho. Vamos lá. World 1, olha lá. Opção do mundo. Vamos lá. Eu vou deixar o World 1 mesmo. É PVP ligado. Desligado. Gera animais, gera monstros. Modo sobrevivência, dificuldade normal, ó. Proteção do spawn, eu posso ligar, ó. Não vou deixar sem. Force game modo desligado e bloco comando desligar também. Que é tipo. Tipo mods, tá ligado? Aí eu tô aqui pra mostrar pra vocês como é que funciona um pouco do Minecraft. E futuramente eu vou pretender fazer um server aberto pra quem quiser jogar. Com Minecraft piratão mesmo, beleza? Vamos ver se eu consigo me conectar aqui ao servidor que eu acabei de criar do Minecraft Realms. Se é fácil mesmo de se conectar, como é que é o todo de Paranauê, tá ligado? Tá tranquilo, mano, Gelson. Valeu, cara. Bem, beleza. Eu me conecto ao server. Vamos ver se o server laga, como é que é a função aqui do server, se dá algum problema. Eu tô jogando no servidor que eu acabei de criar, tá ligado? Pelo Minecraft Realms, velho. Isso é um servidor que não sou eu que tô hospedando, é o Minecraft, velho. Cara, que da hora, velho. Mas, tipo, não tem nada, velho. Que da hora. Que bugadão, velho. Olha lá. Ah, tem uma ilha pra lá. Isso aqui é só um teste do servidor, tá ligado? Vamos lá. Tem uma ilha pra lá, velho. Seguintovski, velho.
Eu quero saber se o bloquinho tá tudo certinho na tela. Certeza que não tá, tá ligado? Certeza que os bloquinhos não estão configurados aqui. Tem que configurar meus bloquinhos, tá ligado? Opções. É, visão. Na visão não, normal. É, vamos ver aqui. Não lembro agora. Onde é que eu consigo... Não, Super Secrets não. Customização de skin. Vídeo. Acho que, se eu não me engano, é vídeo, velho. Tem uma opçãozinha que eu posso configurar para poder aumentar e diminuir o minimapa, tá ligado? É a versão mais nova, é 1.7.9, ó. Ficou bem bugadaço agora, tá vendo? Esse paranauê aqui todo, velho. Ó. Tá vendo? Ele fica bem da hora. Você pode configurar ali, ele fica bem claro, bem escuro, tá ligado? Fica bem da hora, bem limpinha a imagem, tá? Bem, isso aqui é o que eu tô mostrando pra vocês. Não é nada demais. Aqui é só pra ver como é que funciona mesmo o server do Minecraft, velho. Cara... Cara, eu gostei, velho, tá ligado? Não buga, não trava, não dá lag nem nada, velho. O servidor é da horinha mesmo. Isso é o server direto do Minecraft, tá ligado? Olha lá, ó. Dá pra ver quem tá no servidor. Quem tá conectado no servidor no momento só sou eu. Eu só não gostei dessa minha configuração de webcam. Eu pego, vou fazer isso aqui agora, eu vou tirar esse aqui. E vou deixar do jeito que tá aqui, tá tranquilão, velho. Vou botar minha webcam pra cima e o outro fundo aqui de fundo. Vou deixar assim, velho. Assim tá bom pra mim. Beleza? Não precisa... Fala aí, mano, Lennon, velho. O cara não sei o que eu vou jogar hoje não, velho. Isso aqui eu fiz uma live bem aleatória, zona, tá ligado? Eu coloquei o Minecraft boladão só pra descontrair um pouco também e jogar, que eu tava jogando Minecraft, tá ligado? Como eu disse que ia ser uma série bem daorinha, então é nóis. Depois eu vou configurar direitinho esse layout que eu fiz. Eu não configurei a parte de baixo, depois eu configuro direitinho. Servidor da hora, Minecraft Realms, velho. Gostei. Tipo, se eu tivesse com a grana aqui agora pra... Não é nem uma grana pra agora, tá ligado? Pra poder continuar com o servidor. Ia ser da hora pra caramba. Agora só que é o servidor pago, né, velho? Tipo, só ia poder jogar, acho que quem tivesse Minecraft original. Nem ia pegar o craqueado, tá ligado? Fuleiragem, não ia pegar aqui, velho. Bem, seguinte. Vamos desconectar do Minecraft Realms, como vocês podem ver aqui, ó. Esse é o servidor Realms. O Minecraft Realms é o servidor Minecraft. E tem um servidor que eu posso criar também no multiplayer, tá ligado? Seguinte, eu tô querendo jogar um Minecraft Servers, Hide and Seek, tá ligado? Vamos lá, vamos ver aqui, deixa eu dar uma saca aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver. Vamos lá, vou entrar aqui no servidor. Não, mano, eu tô aberto a bastante coisa hoje pra jogar, tá ligado? Não tem nada demais não. Vamos lá. Beleza, vamos lá. Vamos conectar aqui a um servidor. Minecraft Hide and Seek, tá ligado? Vamos dar uma navegada hoje no mundo Minecraft, velho. Vamos lá, vamos esperar o servidor carregar. Beleza, carregou. Ok, vamos só estender aqui um pouco a janela, que a janela pra mim tá um pouco feosa aqui ainda, pronto, agora aqui assim ficou melhor. Mas eu quero jogar Hide and Seek, velho. Vamos ver. Aqui, ó, Hide and Seek. Ah, esse é um dos melhores jogos que eu gosto de jogar, tá vendo? Hurt World. Que game é esse? Eu não conheço. Hurt World. Deixa eu ver aqui que jogo é esse aí, mano. Isso é o que? É um MOBA? É um... Hurt World. Vamos ver. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Hurt World Multiplayer FPS Sandbox Plataforma, velho. Nunca tinha sacado esse game aqui, mano. Caraca, que massa, velho. Ah, da Steam, velho. Hurt World. Eu não tenho esse game ainda não, mano. Ainda não tenho esse game na Steam, velho. Hurt World. Até que é legalzinho. É tipo sobrevivência, né, velho? Sobrevivência da hora pra caramba. Vamos ver aqui, vamos ver. Vamos deixar isso pra lá, depois eu olho isso aí.
Vamos entrar aqui no Hide and Seek, pra quem não conhece, é um dos modos que eu mais gosto de jogar, tá ligado? Vamos ver. Vamos entrar aqui no servidor, tá bom. Vamos lá. Aqui. Opa, calma. Com a mão. Aqui. Entrei, beleza. Hide and Seek, como é que funciona? Como é que funciona o jogo Minecraft Hide and Seek? Seguinte. Todos que estão no servidor, todos que estão nesse mapa aqui agora, vão participar do Hide and Seek. Como é que funciona o Hide and Seek, velho? Você vai se transformar num objeto, se você for hide. Você, no caso, tem que se esconder em forma de objeto. E se você for um Seeker, você vai ter que... Mario Gamer BR, velho. Isso aqui é só uma livezinha, né, velho? Depois eu vou preparar direito, vamos lá. Isso aqui é o quê? Tá aqui. Jogar Hide and Seek, isso aqui é The Rules. Achievements e Exit Hub. Beleza, iniciou. Eu sou o quê? Vamos ver o que eu sou. Cara, eu sou um fogo de madeira. Beleza, aqui eu tenho que... O seguinte é isso, agora eu tenho que ficar na posição que ninguém vai desconfiar que sou eu, tá ligado? Eu tenho que me esconder, velho. Pera aí, vamos procurar aqui um local que seja bem... Que não seja tão óbvio. Ah, cara, aqui é muito óbvio, velho. Até bom que eu consegui entrar aqui, né? Mas não consigo, velho. Beleza, good luck. Hide, beleza. Soltaram um cara que vai, tipo, procurar aqui a galera e eu vou ficar escondidinho aqui agora, tá ligado? Tem que ficar bem escondidinho. O servidor americano, velho, pode ser que dê um pouco de lag, mas tá tranquilo. Vamos ver, só tem um hide. Aí tem uma galerinha aqui, ó. O hide tá procurando, velho. Espero que ele não me encontre primeiro, ó lá, ó. Aquele cara ali, ó. Esse cara já achou. Ó, tem uma galerinha correndo já, velho. Eita. Tá rolando uma treta ali fora agora. É, você pega aqui, certeza. Meu lugar tá bem óbvio, tá ligado? Caraca, tem seis. Ó lá, ó. Damn. Beleza, eu tenho que sobreviver. Eu tenho que me esconder 5 minutos, velho. Caraca, eu tô bem escondidão no meu webcam, tá ligado? Agora que eu tô vendo, velho. War Thunder, velho, é o de tanque, né, velho? Eita, cacete. Ah, não! Ah, velho, que merda, velho, morri. Renasci como Seeker, velho. Vai dar um time pra poder sair. Foi facião, velho. Podemos jogar outras coisas, velho. Aqui é só pra dar um time mesmo, passar um tempinho. O bom Minecraft é um modo aventura, tá ligado? Eu vou jogar só uma partinha aqui de Hide and Seekers e vou ver se depois eu jogo uma aventura, velho. Eu tenho modos instalados aqui, depois eu vou mostrar pra você algumas coisas aqui de Minecraft, tá ligado? Beleza, o objetivo é encontrar os outros players. Vamos ver. Calma, eles são todos bloquinhos, velho. É só olhar um bloquinho que não tá conectado. Opa. Já vamos ao tritão ali, nada por enquanto. Tô só andando aqui tranquilo, velho. Sim, velho, esconde, mano. É esconde, Gilson, velho. É da hora, velho. Beleza, aqui não tem nada. Calma. Tem que olhar em todo canto, ó. Só faltam três riders. Faltam só dois agora. Tá alto o som aí do Minecraft pra vocês, velho. Eu não sei nem se tá alto, velho. Avisa aí se o som tiver alto, velho. Avisa aí se o som tiver alto pra vocês. Só faltam dois hide, velho. Só faltam dois. Falta 1 minuto e 50 pra poder encontrar os caras agora, velho.
onde será que os caras estão, velho? Só falta um agora. Deve estar por aqui, velho. Pela parte de baixo. Nada. Deixa eu ver. Cara, só falta um minuto, velho. Cara, cadê esse cara, velho? Será que ele vai conseguir escapar, velho? Filho da mãe, velho. Vamos ver. Filho da mãe, acho que ele vai escapar. Falta um minuto pra encontrar o cara, velho. Beleza, encontraram. Os Seekers ganharam. Fomos nós. Fomos nós, velho. Fomos nós. GG fail. Bem, aqui é só pra dar uma iniciação, né, velho, no Minecraft Paranauê, mas eu quero jogar aqui com vocês, na verdade. Eu tô fazendo uma série agora no canal, que se chama World in Jar, que se chama, tipo, mundo dentro de de jarros, tá ligado? Eu tenho que fazer objetivos no mundo dentro de um jarros. O que eu tô fazendo aqui hoje é uma live, como eu prometi, né, velho, durante a semana, que eu ia fazer uma live pra chamar a galera e convidar a galera ao canal, tá ligado? Vamos lá, vamos ver aqui. Tem o Herobrine também aqui, a mansão do Herobrine. Tem um mundo novo que eu criei, deixa eu ver aqui. Bem, galera, eu vou ver se eu faço um negócio bem diferente aqui pra vocês, tá ligado? Tô pensando aqui direitinho o que é que eu vou fazer, se eu vou fazer. Se eu conto no Minecraft. Ô, louco! Ai, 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 ai. Beleza, vamos lá. Deixa eu ver aqui, vou apagar esse mundo aqui. Vamos lá, aqui eu tenho o Minecraft 1.86, que era o que eu tava fazendo a primeira série, que eu perdi, tentei recuperar, não deu certo, tá ligado? Aí tem uma nova série agora que eu tô fazendo, que é World in Jar, e tem esse aqui que eu peguei, velho, que é a Mansão Herobrine, velho. Chegou, Angel Geek chegou, velho. Boa noite. Na verdade, boa noite a todos que estão assistindo a live, né? Que eu não avisei, eu não dei boa noite a ninguém. Eu sou muito mal educado, velho. Eu fico mexendo um pouco no fone, porque o fone às vezes me incomoda um pouco, velho. Vamos lá, vamos lá. Eu vou fazer isso que eu tô dizendo a vocês. Eu vou criar... A mansão do Herobrine, velho. Eu vou criar um server de Minecraft. Baixo mod. O mapa do Anti-363 do Joga. Cara, eu tô aqui com a mansão do Herobrine, velho. Retornar a mansão do Herobrine, velho. Boa noite. Mundo Art Gab, velho. Eu quero criar um servidor pra depois que pra poder. Eu vou ver se eu faço uma live com a galera da live. Agora só que é o seguinte, né? Eu vou ter que hospedar o servidor e hostear. Ah, vou ter que fazer a live e hostear o servidor. Não sei se meu PC aguenta isso tudo não, tá ligado? Eu tinha aqui um PC que eu hosteava, só deixava só pra poder fazer a live, tá ligado? Mas eu creio que agora não vai dar certo pra fazer isso não, velho. Ó, vocês podem ver que eu tô iniciando aqui um mundo, ó. E tá dando um pouco de travada, velho. Deixa eu ver se eu consigo... Vamos ver a opção de vídeo, vamos colocar aqui gráficos rápidos. Ok. Acho que você vai dar uma melhorada. Pronto, deu uma melhoradinha. Beleza. Aqui é a mansão do... Retorno da mansão do Herobrine, velho. Vamos ver aqui. Feito por Hypixel, que é um dos caras que... Um dos melhores... Joga no server. Joga no server é melhor, velho. Herobrine moderno. É, mas pra baixar o jogo agora, mano, vai ser mais complicado. Seria melhor jogar mesmo num server, né, velho? Foi o seguinte, então. Vamos embora no server. Vamos entrar nesse servidor que eu tava aqui. Porque ele tem várias opções de games, tá ligado? E vocês vão dizer o que é que vocês querem que eu jogue. Tá ligado?
Vamos lá. Beleza, eu tô aqui no Game Hub, tô no Hive MC eu. Botão direito eu tenho aqui, ó, Skywars, que eu não sou tão bom, Survival Games. Tem um Survival Game Classic, Hide and Seek, The Herobrine, Black Block Party, velho, Splug. Cara, o Splug é tipo o Tiro of Troubling in My Ville. Tem o Dead Hand, que é a Corrida da Morte. Survival Games Heroes, tem o Only the Chamber, Cowboys and Indians. Cara, eu vou tentar um Cowboys and Indians versus Indians, o que, é que vocês acham? Vamos lá, velho. Vamos ver um servidor. Vamos ver? Vamos entrar nesse aqui. Cowboys versus Indians, velho. Beleza? Vamos ver o que, é que vai rolar aqui nesse Cowboys versus Indians. Tem que voltar, velho. Voltar no 5. Caramba, dá pra programar uma. Opa, olha lá. Ah, galera, tudo sem skinzinha, tá ligado? Esses são os. Os que não, eu acho que não são contas originais, tá ligado? Vamos lá, eu tenho 315 pontos, eu joguei 3 vezes e ganhei 2. Pega o Minecraft e deu um erro. Wallace Alvarenga, mano, deu erro, cara. Relaxa que eu vou ter. Deu erro o quê? Deu erro agora ou não tá querendo pegar mesmo? Only in the Chamber. Eu vou jogar depois desse aqui, velho. Quando terminar essa partidinha aqui, vocês vão escolher o que é que eu vou jogar, tá ligado? No servidor, velho. Diamond Masters. Slimer Bay. Cadê o. Ih! A minha skin é do treinador de Pokémon, tá ligado? Eu editei ela e coloquei umas coisinhas, beleza. Ok, ok. Então eu sou o quê? Eu sou um cowboy, velho. Beleza, vamos lá. Eu sou um cowboy ou sou um índio? Eu acho que eu sou um cowboy, velho. Não, eu sou um índio, velho. Tenho aqui o arco, tenho 5 flechas, tenho aqui teias. Tem um Speed Dust e Invisibility Dust, só pra ele ficar invisível, beleza? Vamos lá, a gente tem que atacar, velho. Os caras tem que defender. Vamos lá, os combates agora, vamos lá, os combates, velho. Olha lá, os fights já tá rolando, ó. Cadê o cara? Ele tá ali. Que doidão, velho. Pega esse maldito, velho. Ele correu. Não vou atrás dele, não. Caramba, tá lá, tá morrendo a galera. Ah, meu Deus, eu acho que eu tô ouvindo sozinho, não era pra ter vindo sozinho. Vai! Ui! Meu Deus! Morri. Ah, não, velho. Que velho, vamos ver. Faz um tempo que deu um erro, eu tentei atualizar os drives e rebaixar o Java, mas não deu. Se você aceitar, é claro, você pode mandar seu Skype pra eu participar. O Skype dele é Cid Redboy. É, tá na descrição meu Skype, parceirão. Agora eu não sei se eu vou poder botar na call, velho. Porque é o seguinte, né? Pra poder botar na call, eu tenho que ver se o seu microfone não faz barulho, se você não faz ruído. Não pode falar por cima do cara, tá ligado? Caramba, velho. Caramba, os caras me pegaram, velho. É isso mesmo? Beleza, ainda assim. Eu sou amarelo. Ah, não, de novo, não? Caraca, eu tô sendo pego, velho. Sacanagem. Ah, tá, velho. Eu tenho que fugir, tá ligado? Eu sou o líder dos índios. Eu não posso sair, velho. Caraca, velho, os caras vão deixar eu morrer, velho. Ah, me pegaram, velho. Sacanagem, velho. Ah, não, eu era o líder, não posso ser capturado. Tem que proteger esse cara aqui, ó. Tem que proteger esse cara aqui, velho. Pera aí.
Cadê ele? Calma, calma, que ninguém vai pegar meu brother não. Beleza. Quase vou deixar meu brother, ninguém pegar meu brother aqui não, vai, tá louco. Help! Onde? Help é onde? Oh, não, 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 não! Beleza, só viu o cara. Só viu o cara, só viu um cara ali, só viu um cara ali. Não posso deixar de jeito nenhum ali acontecer nada não, tá louco, velho? Vou deixar o cara ser atacado e ser assaltado ali não, velho. Ser atacado e ser assaltado não, viu? Botão, cadê esse botão? Eu não sei, eu sei que eu apertei, velho. Só proteger esse brother aqui, velho. É nóis. Proteger ele que nós ganhamos o joguinho. Acho que eu consigo passar por aqui, não consigo? Consigo. Beleza. É só ficar com ele aqui pra poder proteger ele, velho. Não posso deixar, ó. Só proteger o brodão aqui, ó. Aê, caramba! Vamos conseguir, velho. Relaxa, cadê? Beleza, matamos. Pegaram, foi? Cadê o Douradinho? Cadê o Douradinho, mano? Cara, não sei onde é que tá o Douradinho. Pode falar, mano, brother. Estamos aqui pra escutar dicas, velho. Cadê o cara? Só isso. Caramba, os cowboys estão botando pra torar. Não, tem que pegar um índio, velho. Cadê ele? Beleza. É só a gente proteger o cara aqui. Que é nóis. Só a gente proteger o Douradinho que nós ganhamos. Hã? Beleza. Eu tenho que proteger só esse cara aqui, velho. Aí, os cowboys. O líder do cowboy foi capturado, velho. Ali, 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 ó. Bora, bora. Solta, solta a bagaça desse cara, velho. Boa, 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 boa. Soltaram o Douradinho, soltaram o Douradinho. Deixa não, velho. Beleza, tá rolando mó cacetão aqui, velho. Pera aí, calma. RX, meu brother. Eita, pô, 2x1, morri. Relaxa, só não posso deixar o pessoal capturar o Douradinho, velho. Calma aí, safado. Cadê o Douradinho, velho? Tá rolando uma tretão, a gente tem que proteger o Dourado, velho. Ele só não sei onde é que o Dourado não tá. Bota pra atorar esses caras, velho. Beleza, a gente tá 3x2, velho. Tá 3x2, acho que a gente vai conseguir, velho. Ponte, velho. Eu não sei onde é que o Dourado não tá mais. Ah, ele tá aqui, tá aqui. Meu Deus, fight! Fight, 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 fight! A gente tem só que proteger ele aqui que é nóis, ó. Eu consegui 2 kills, velho.
Aí, o cowboy, o líder do cowboy, Shane Berry, foi capturado, velho. Mais 3-3. Tá vendo? O negócio é proteger, velho. A copyright. Aqui, ó. Boa na cabeça, molecote. Gostaram ali do headshot? Headshot. Beleza, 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 beleza. Valeu, mano. É nóis. Estamos tentando aqui proteger o mano douradinho. Cadê ele? Olha aqui, o mano douradinho tá aqui, ó. Protege ele, velho. Protege o mano douradinho, velho. É só proteger, velho. Beleza. Só proteger o mano douradinho que é nóis. Vamos proteger o mano douradinho que é nóis. Vamos proteger o mano. O PRP tenta sempre tá andando para o lado. Fica mais difícil de matar. Beleza, velho. Vocês estão me ajudando pra cacete. Olha lá, olha lá. Aê, boa, meu bro. Não, eu quero trazer, não. Viramos, bro. Olha lá, 4-3, molecote. GG, velho. GG. GG, Terra Nostra, velho, ganhamos. E aí, eu jogo o que agora? Diga aí pra mim o que é que eu jogo agora, meus brothers. O que é que vocês acham que eu devo jogar agora? GG, velho, foi da hora. Caraca, deu um lag mental em mim agora, hein? Caraca, vamos ver. Vamos pra o Ruby Seletor. Vamos ver aqui. Jogo o que agora? Diz aí. Valeu, mano. Sim, nós damos GG, velho. É nóis, GGzão, velho. Acho que eu vou jogar um Survivor Games, velho. Hide and Seek é muito bom. Block Party, velho. O que é que vocês acham? Vou encarar um Block Party, velho. Vou encarar um Block Party. Que Ruby eu estou, meu brother? Vamos lá. Eu vou pra Ruby 1. Tô na Ruby 1. Ruby 1. Estou na Ruby 1, Luiz Gustavo. Tem Minecraft original, vamos embora, vamos entrar aí pra nós jogar, velho. Vamos entrar aí pra nós jogar e se divertir, bro. Quem tiver Minecraft original, pula aqui, velho. O servidor é o. Eu não lembro mais o nome do servidor. Ah, é o rivemc.eu, velho. Tô aqui agora no Ruby 1. Tô no Ruby 1, velho. Only the Chamber, Only the Chamber. Sim, vou esperar o mano chegar por aqui pra ver se nós joga junto. Cara, já tem uma galerinha aqui já, ó, com a skin do Papai Noel, velho. Que daorinha, velho, essa bonequinha. Sabe qual o servidor que eu tô, velho? Eu vou fazer o seguinte, deixa eu atualizar a live. Pra quem não. Pra quem não tá sacando ainda como é que funciona os Paranauês aqui. Vou colocar aí na live, vou atualizar aí na descrição da live. O servidor do Minecraft que eu tô jogando, beleza? Bom, tá no primeiro link aí da descrição, é só copiar. O IP do server tá aí embaixo, velho. Só dar um F5 aí agora na live e pegar agora na descrição o link do servidor, velho, pra nós jogar junto, beleza? Coloquei o link aí embaixo, velho. Eu vou pra. Vou na verdade pra. Vamos ver. Aqui aparece os players, aqui não aparece os players. Olha que da hora, velho.
Players Enabled. Tem o Guga Guin. Guga Guin, velho! Oi. Esse é o... Mineubo. Beleza, velho. O Guga Guin tá na live. Velho. Tô esperando aqui pra ver se mais um vai me encontrar aqui agora. Eu tô esperando aqui, velho. Sim. Beleza. É... Vou ver aqui se ele tem Skype, velho. Vou colocar aqui. Ah, o Luiz Gustavo, mano. Falei, Luiz Gustavo Leitão, velho. Vamos ver se ele tem isso. Vamos ver se ele tá, tem o Skype ativado, se não tá. Se der pra botar ele na call aqui, eu vou botar ele na call, velho. Beleza? Eu tô esperando aqui agora pra ver se o... Se o Mundo Arg vai entrar, velho. Beleza? É, vamos jogar onde, velho? Vamos ver aqui se vai entrar aqui o mano. Vamos ver se aqui o mano vai entrar, velho. Tem mais alguém aí que tem um Minecraft aqui pra jogar com nós? Vamos ver aqui. Caraca, tem gente demais, velho. Vamos lá. Que da hora, velho. Ih, chamou de Leitão. Não, o nome dele mesmo, pô. Luiz Gustavo Leitão, velho. O nome dele do YouTube é esse mesmo, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos. Deixa eu colocar aqui qual vai ser o jogo que a gente vai jogar. É... O ruim é que ele não tá comigo em chamada, então vai ser mais complicadozinho pra ela, pra gente se falar, tá vendo? Vamos lá, é, vamos esperar ele por aqui. Cadê ele? Vamos esperar ele aqui pra ver. Aqui, beleza. Vamos ver aqui. Espero que ele tenha entrado, velho. Vamos ver. Entrou. Entramos aqui, ó. Olha aqui, o Guga Guin, velho. Tá aí o Guga Guin, velho. Eu e o Guga Guin, vamos ver o que, é que vai rolar aqui, né? Eu e o Guga Guin. Você vai ser um bloco, se esconde. Beleza, vamos embora, vamos ver o que, é que vai dar aqui agora, velho. Ai, ai, que onda da porra. Vamos embora. É nóis. Vai, daqui a pouco já vai iniciar aqui o Hide and Seek, velho. Caraca, vamos ver se eu vou conseguir. Quanto tempo eu vou conseguir passar? Outra vez eu até que morri rápido, né, velho? Cada um que corra pra um lado é nóis, tá ligado? Vamos embora. Caraca, olha só os parkourzeiros, velho. Ele vai iniciar agora. Calma. Glitch.
That's. Vamos ver se eu vou conseguir. Quanto tempo eu vou conseguir sobreviver, velho? Eu vou ver se eu faço isso com a galera. Fala aí, mano Dunk, velho. Mano Dunk, velho. O que é que tu joga, meu brother? Diz aí pra mim, velho. Eu nunca dei uma olhada no teu canal, bro. Vou até dar uma olhadinha depois, tá ligado? Quando tiver com um tempinho, eu vou dar uma olhadinha, velho. Canal do Mano Dunk, velho. Tem canal, mano Dunk? Deve ter, né, velho? Eu acho que não. Deixa eu ver. Ah, não, tô ligado, bro. Tô ligado, velho. Mano Dunk. Saquei, bro. Mano Dunk, meu brother. Tô ligadão, mano Dunk, velho. Agora saquei. Mano Dunk, velho. É nóis. Cadê? Ainda não iniciou, velho. Que demora, velho. Galerinha, só que lembrar vocês, tem um canal não. É só a conta no YouTube mesmo, né, mano? Cara, velho, peraí, velho. Mano, Dunk, velho. Dunk, é nóis, mano, bro. Aí tu não joga nada no PC não, mano? 210 segundos para Raiden 6 ganhar. Caraca, cadê, velho? Ah, porque tem que esperar começar, não começou ainda não, velho. Olha aqui. Bugaguinho. Beleza, velho. Eu tenho que focar mais na câmera, tá ligado? Minha câmera deixa muito lá, muito bugadão, velho. Eu saio muito, eu me descentralizo muito, tá ligado? Principalmente quando eu olho pro lado. Tranquilovski. Olha! Olha a Mamãe Noé. Mamãe Noé. É o Easy Kebleblebleble. Olha só. Olha só. Jogo PS3, meu brother. Caraca, velho. Eu tenho um Xbox 360, bro. Mas é nóis, tamo junto, mesmo jeito, brother. Tá demorando um timão aqui pra começar, velho. Tá demorando um timão pra começar, velho. Mó cota pra começar isso aqui agora. Ó, ela subiu ali, velho. Só esse parkour. Só os caras que manjam do parkour. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu manjo do parkour. Deixa eu ver se eu consigo manjar do parkour. Talvez tenha seguido pra iniciar o game, velho. Olha que eu manjo dos parkour, viu? Olha que eu manjo dos parkour. Caraca, que roupa é essa aqui, velho? Ué! Isso aqui é easy, velho. Eu acho que era. Aí eu digo que é easy e cai, tá ligado? Ih, caí! Ah, tem que ser no outro, velho. Quando você disse o nome da mulher, você falou Marcianis. Bela pronúncia de língua de mar. Quando você disse o nome da mulher, você falou Marcianis. Marcianis? Eu falei Marcianis, foi? Ai, tá bom. Vamos lá. Ó, oh, o Venom Extreme, olha. O Venoninho, tem um Venoninho aqui, ó. Olha, ó. Marvel Champion. 1, 2, 3. Caraca, pega aí, ó. Esse herói do Marvel, herói da Marvel aí. Oi. Não, eu caí, velho. Ah, mano, o Bugaguinho já tá lá em cima, velho. Cabuloso, velho. Cabuloso, mano, o Bugaguinho, velho. Caraca, velho. O cara tá estourando mal fogos aqui, tá rolando bom, eu não tô sabendo, velho. Ai, lagou. Beleza. Vai iniciar agora. Olha lá. Agora vai iniciar.
Agora vai iniciar, velho. Cara, que viagem, velho. Na moral. Beleza, agora. Vai iniciar agora. Opa, voltamos, mentira. Que é isso? Que bad, velho. Vamos ver outro lugar aqui. Aqui, ó. Caraca, quase que eu não entrava, hein? Vamos ver se o Google entrou aqui. Entrou, entrou. O Google tá aqui. Beleza, conseguimos entrar no membro. Siri, você já falou sobre o sorteio. Marcianes, eu esqueci o assunto. Eu não tava na live, velho. Não, meu brother, eu falei sobre o sorteio ainda não, velho. E sobre o sorteio não. Tá com a aderência, né, mano? Normal. Lá serão o seguinte, velho, os jogos são aleatórios, são sorteios aleatórios, e dependendo da quantidade de pessoas hoje, ó, é o seguinte, velho, é o seguinte, ó, já vai iniciar aqui agora, beleza. Caraca, eu sou o quê, velho? É o quê? Que é isso, velho? Minha cabeça tá bugada. Caraca, eu sou um jarro de flores. São os arros de flores, velho. Calma. Caraca, eu sou o pior objeto que eu vou se esconder aqui, velho. Pera aí. Caraca, não dá pra ver nada com os seus arros de flores, velho. Que bugadaço. Vamos ver. Caraca, ai meu Deus, são jogos aleatórios, parceirão. Eu faço sorteio de games mais visível, né? Raid, beleza. Eu não sei onde é que tá o mano aqui, não, velho. Eu tô numa posição aqui que eu acho que deve dar bom, velho. Deve dar bom. Seguintão, velho. Como é semana de stream. Eu tô falando assim, você tá em cima de mim. Ah, oh, tô em cima de tu, caraca, velho. É sério, ó. Tu é aquele jarrinho ali embaixo, é? Ah, maldito. Ele é aquele jarrinho ali embaixo, ó. Caraca, velho. Vão ser aqueles jogos aleatórios, tá ligado? Tem vários jogos, tem jogos... Opa. You do one chance edits. Beleza. Não entendi nada, mas tá tranquilo. E... Tá ali. Ele tá ali na frente. Caraca, ele tá ali na frente, ó. Meu Deus, lá vem ele. Erra! Filha da mãe, velho. Vai vir aqui, velho. Certeza. Fica lá, brodão. Fica aí, meu brother. Esquece o jarrinho de flores, brodão. Esquece o brodão. Ele vai me ver, velho. Certeza. Não. Calma. Ih! Foi isso. Ele tá batendo em alguém. Quem é que tá batendo nele, velho? Sai daqui, cara, velho. Caramba, ele vai sair daqui não, velho. Meu Deus. Sai. Sai. Puta merda, tem dois. Ah, meu Deus. Não. Tô paradão. Relaxa que eu tô paradão. Caramba. Eles não me viram, velho. Caraca, tô livre.
Mitei, velho. Mitei, mano. Mano, eu mitei agora. Caraca, velho. Caraca, velho. Caraca, caraca, caraca. Cadê o mano? Meu irmão, tu é louco, velho. Caraca, velho, os caras bateram em tudo que a coisa não bateram em mim, velho. Caraca, eu mitei, velho, mitei, velho. Na moral, eu mitei agora, velho. É o quê, velho? Cara, ninguém nunca vai me achar aqui não, mano. Na moral, mitei, velho. Mitei igual o God ali agora. Caraca, pior que não dá nem pra ver onde é que eles estão, tá ligado? A minha imagem tá bugando, velho. Meu Deus! Não! Ah, me achou, velho! Sacanagem, velho. O cara me achou, velho. Caraca, velho. E agora que eu sou um Seeker, eu tenho que tentar... E agora tem que atrair essa abóbora, velho. Vida ou morte? Vida ou morte atrair essa abóbora, mano? Ah, esse aqui já era, velho. Aqui eu peguei. Peguei. GG. Ganhamos ou não ganhamos? Eu nem vi, velho, que foi ganhou. Nós ganhamos. É nóis, velho. Ganhamos de boa isso aqui agora, velho. Vamos ver o que a gente vai aqui agora. Beleza, vamos lá aqui. Deixa eu ver onde é que nós vamos aqui agora. Survival Gamers. Vamos ver onde a gente vai. The Lab. Vamos ver, então, onde é que é Dead Run. I'm that wrong. That's wrong. Vamos tentar o that wrong, velho. Cadê ele? Buga game aqui, ó. Vamos ver aqui agora quando a gente vai. Vamos ver qual a gente vai tentar. Servidores são sempre esses aqui, né? Vamos ver. Caraca, entra no 2, velho. Eu nem sei qual é que eu ia entrar, velho. Cara, acho que ele não vai nem me seguir, tá ligado? Ele não vai saber onde é que eu tô, não, velho. Ah, ele entrou o Google Game. Ele entrou. Ele entrou, o Google Game entrou, velho. Oi? Carmen? Ah, tá assistindo música. Como é que faz pra voltar, velho? É só apertar o zero? Ih, caraca, apertei o botão aqui um monte de vez, tá ligado? Eu tô streamando e tô gravando. Vou parar aqui. Deixa eu ver.
Beleza, parei de gravar. Tá streamando e gravando. Caraca, começou, velho. Beleza, vai iniciar. Você não pode parar de correr. Beleza. Beleza, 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 entendi. Speed Boost, Johnny. Cara, eu nunca joguei isso aqui, eu não sei como é que é isso aqui não, velho. Vai ter sorteio, mano. Vai ter sorteio sim. Vai ter sorteio, mano. No Naruto, velho. Caraca, eu morri. Beleza. Meu Deus, caí na água, morri. Beleza, a corrida é corrida, velho. Agora eu coloco isso aqui. Meu Deus, morri de novo, calma. Como é que eu tô nadando, mano? Eu não faleci, velho. Cara, eu fiquei preso aqui na água. Não morri. Ah, tá. Será que é porque eu perdi já, velho? Vamos ver. Vamos ver aqui. Meu Deus, vamos ver. Ei, meu Deus. Vamos ver aqui. Tem alguém muito longe já? Não entendendo como funciona direito, tá ligado? Não, não acontece nada aí pra mim. É. Case Steam, irmão do Naruto, velho. Case Steam, velho. Tá rolando uma competição ainda. Olha lá, mano. Caraca, os caras estão ligados já em tudo aqui já, mano. Morreu na água. Caraca, ele caiu, velho. Caramba. É não, mano. Não é aquele de Minecraft, não, mano. É não. Caraca, velho. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu colocar minha webcam pra cá. Configurar o tamanho, melhorar o tamanho dela. Deixa eu colocar isso aqui pra cá também. Configurar o tamanho disso aqui também, para poder ficar do tamanho da minha webcam, e agora eu ajusto. Pronto, ficou melhor. Pela webcam. Cara, que viagem, velho. Cadê? Caramba, velho. Faltam dois. Acabou. Caraca, que loucura, mano. Eu morri no instante, velho.
É o hacker. Caraca, ainda soltaram um hacker ali, tá ligado? Cadê ele? Cadê o mano Google aqui? Opa, voltei. Cadê ele? Tá aqui. Vamos lá, vou entrar aqui no Hub 1, velho. Pronto, a gente tá aqui no Hub 1 esperando o outro agora. Estamos esperando aqui no Hub 1. Tô esperando aqui, mano. Tô no Ruby 1, cadê você? Beleza, tamo no Ruby 1 esperando o mano aqui agora. Creeper Extreme, velho. Nome do cara, velho. Peraí que eu vou mostrar pra ela a minha parte mais sensual, velho. Olha lá. Ela saiu. Caraca, tá pegando fogo. Cadê o mano, velho? Skype? Ah, beleza. Qual a versão do server, mano? É 1.8.7, velho. Vamos ver. 1.8.7. Beleza, o mano aqui já ajudou. Cadê o mano que nós estamos esperando ele aqui, velho? Estamos esperando aqui o mano não apareceu ainda, velho. Cadê o Google? O Bugaguinho tá aqui, velho. Cadê o outro que tá faltando? Quem é que falta pra esse aqui? Tá eu e o Bugaguinho aqui na entrada esperando o outro, velho. Tamo no Hub 1, velho. Hub 1. Ah, a gente tá aqui no Hub 1 e tá achando, velho. Tamo parado aqui de frente ao... Tamo aqui de frente ao portal, velho. De frente ao portal, mano. É o mesmo nick que eu tô usando, pô. É Cid Hellboy, cara. É o mesmo nick. Cinderella's Boy. Estamos te esperando aqui, velho. Na frente do portal, eu e o Gugaguinho, velho. E não estamos te vendo aqui. Eu e o Gugaguinho, velho. Não sei nem se tem esse negócio Friend Join. Cinderella's Boy, meu brother. Cadê ele que não entra aqui pra poder nós participar de mais uma zoeirinha aqui? Ah, não sei onde é que o mano tá não, velho. Tá lotado o server, mano?
Qual é o teu nick, mano? Luiz Gustavo Leitão, velho. Não, velho, eu acho que o Gaguinho é o Luiz Gustavo Leitão, não é isso? É, o mano. No caso é o Mundo. É o Mundo Art Game. O Luiz Gustavo Leitão tá aqui comigo, velho. É isso? Isso é um barulho de gato, velho. Escreve barra friend join. Ok. Vamos lá, barra friend join Guga Green. Vamos lá, ponto, deve ser ponto barra. Friend join o Gaguinho. Barra friend join o Gaguinho. Caraca, eu tô botando aqui, não tá indo, olha lá. Code not join player. Player is not your friend. Your friend. Fala aí, mano, Matheus, beleza, velho? Na frente de qual portal, velho? Cara, o cara tá procurando a gente aqui, a gente tá no Hub 1, mano. Mini, cadê? Mine Bobo. Beleza. É Mine Bobo, é isso? Não, é Mine Obo, Mine Obo. Pam, pam, pam. Cadê ele? Maniobo. Meu Deus, nem tô viajando. Pensei que você estava no Maniplex. É, mano, Naruto, velho, embaixo na descrição aí. O primeiro link aí, velho. Tá embaixo, o portal do Deadline, logo isso. É, mano, Luiz Gustavo, né, portal do Death Love. Mano, Naruto, velho, nós estamos no primeiro link aí embaixo. Eu usei ele hoje, eu não saio por ele. Aí embaixo na descrição da live, mano, tem um link pro server, né, galera? Server de Minecraft, é só você copiar, velho. Beleza, vamos lá. T barra as... Vamos lá. Barra friend. Friend. Accept. Gugaguinho. Beleza. Achievement yet. Esse idiota. Cadê o mano que eu não tô achando, velho? Só não tô achando vocês. Mano, é o seguinte, velho. Você abriu seu inventário e vai ter lá o livrinho do Hub, velho. Você vai clicar no livrinho do Hub e vai botar. Vai selecionar o livrinho do Hub na mão. Você vai selecionar Hub 1. Aqui, ó. Tem o Hub Premium, seu planeta Premium. Tem o Hub 1, Hub 2, Hub 3, quer dizer, Hub 4, velho. Hub 1, Hub 2. A gente tá no Hub 1, velho. Nós já estamos no servidor Hub 1. Você vai entrar e vai clicar no Hub 1, velho. Tá eu e o mano Guga aqui esperando aqui a galera pra poder entrar. Tá tão fácil, velho, de entrar. Você vai colocar o livrinho de Hub na mão e vai selecionar o Hub 1. É onde tá eu e o Guga aqui, velho.
Então no server. No server 1, velho. DRBR1, blá blá blá. Cadê? Quem tem mais conta no Minecraft pra gente entrar aqui? O primeiro link aí da descrição pra gente jogar no Minecraft aqui, o servidor, velho. O mano tá jogando para não aqui, ó. O gatinho, velho. Não tô achando a galera, velho. Onde você vai entrar no server? Qual é o teu nick aí? Me adiciona então, velho. Como friends, eu não sei como é que faz pra adicionar. Eu não sei como é que eu faço pra te ver. Eu sei que adicionar o mano bugadinho. Não sei como é que eu vejo minha barra de friends. Manda friend ADD Google, eu aceito e dá join friend Google. Não, já te aceitei, eu acho, já. Aqui, ó. Name social gamer. Ah, tá, é. Escreve assim, vamos lá. Aí, aceitei o. Aqui, achou? Aê! Chegou, velho. O Naruto chegou, velho. Naruto. Falta só o mano, o outro mano, velho. Cadê o outro mano? Faltou só o outro mano, velho. Tava nós três aqui já, velho. Cadê ele? Tá aqui, ó. Caraca, acho que é do Naruto, velho. Que loucão, velho. Acho que é do Naruto mesmo. Cadê o outro? Falta só o. Fala sala aqui no chat. O mano Arg. Cadê o Mundo Arg? É isso mesmo? Mundo, velho. O mundo não tá aqui, velho. Ele tá te vendo, mano. Vamos ver. Ah, não sei como é que faz pra adicionar agora. Friend accept nome do player. Ah, beleza. Barra, vamos lá. Friend accept. Cadê o nome do cara, velho? O Naruto. O ZK. Acho que agora vai.
foi, velho. Ah não, velho, errei. Barra. Friend. Friend. Accept. U, que é minúsculo, né? Na Y. Y. Naruto. U, ZK. Beleza. Bom, já acertei o mundo Naruto, velho. Tá faltando só o mundo Ark, velho. Pra poder a gente entrar e jogar, né, velho? Que a galera tá querendo ver nós jogando, velho. A gente tá só aqui paradão, velho. Pam, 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 pam. Vamos partir, vamos partir, vamos partir, vamos partir. Pra onde é que nós vamos? De onde é que nós vamos? Deixa eu dar um saco aqui. Deixa eu ver. Beleza, entra aqui no Survival Game Heroes. Beleza, tô aqui esperando aqui, estamos aqui. Cadê o mano Naruto? Aqui. Caraca, agora o problema é a gente ver pra onde é que a gente vai, né? Aê, caraca! Aê, poxa! Entramos nós três, somos nós três aqui na sala. O mano mundo, velho. É, se der pra tu entrar, a gente tá na sala SG28. Tem delay, velho. Tem delay. Mano mundo, velho, a gente tá na sala SG28, velho. A gente tá no lobby SG28 do game Survival Games. Game Survival Heroes. A gente tá, velho. Só entrar lá, velho. É nóis. Galera, a gente tá assim na live aí. Vai ter sorteio de Steam logo mais, beleza? Vamos deixar aquele like aí embaixo pra ajudar a divulgação do canal, beleza? Eu agradeço muito a todos que estão assistindo a live, velho, que não conheciam o canal e estão conhecendo agora. Aqui eu trago um conteúdo bastante diversificado, tá ligado? Eu trago Minecraft, trago League of Legends, trago... Meu irmão, trago o que você imaginar aqui, velho. É um canal diversificado, tá ligado? Não é só de uma coisa. Essa semana agora é mais semana de live stream, tá ligado? Pra galera se divertir e jogar junto comigo, velho. Ai, ai. Vamos lá. Vamos ver. Eu tô girando a cabeça que nem um louco, velho. Ai, velho. É da hora pra caraca isso, na moral.
Não, mano, Naruto, não é KDLOL, velho. É, tô dizendo que eu trago conteúdo diversificado pro canal, tá ligado? Sorteio de case, quando eu falo, é case Steam. Quem tiver conta Steam, velho, e quiser adicionar uma key, não tem aquela grana, não tem condições de colocar, ou o pai e a mãe não coloca, ou não tá apertado, não consegue colocar, velho. Eu tô sorteando aqui. Tá, mano, o Mac tá balançando a cabeça que nem um filho doido, velho. Eu faço sorteio de case Steam, tá ligado? A cada 10 likes na live, tá ligado? Eu sorteio uma key Steam, velho. Tá ligado? Hide Staff, olha, free Android app, velho. Tem um Android, tem um aplicativo para Android, velho. Que gração. Eu trago conteúdo. Opa, iniciou, velho. É nóis. Caraca, velho, que deu um negócio pra mim. Isso aqui é o quê? No! Vai pra trás. Beleza. Sim, mano, valeu, valeu, mano, Kaique, velho. Vamos mostrar que estamos em pare, velho. Cadê o mano Zumak, velho? Tá ali. É nóis, é nóis, é nóis. Aí, daí eu mando o Zumak aqui. Aonde? Beleza, beleza, vamos lá, vamos lá. Aqui é party, mano, é party. Party blocks, party blocks, party blocks. Party blocks, blocks. Que é party block, blocks. Beleza, deixa o cara entrar ali dentro. Eu vou dar um jeito de entrar também. Cara, os caras entraram que eu nem vi, tá ligado? Os caras estão. Vamos lá, vamos lá. A gente tem que se preparar o máximo que puder pra poder chegar no deathmatch, velho. Segue, cadê ele? Vamos lá, vai, mano. Dale aí, dale aí, velho. Dale aí. Caraca, morri, velho. Maldito virou em mim, tá ligado? Morri, mano.
ver aqui. Ah, não, velho. Barra help. Vamos ver. Chatter Trail. Calma, mano. Deixa eu tentar ler isso aqui, mano. Hub. Ok, ok. É T barra Hub. Beleza, é nóis. Outra coisa. Agora vamos para. Não. Ah, não, velho. Barra Hub. Barra Hub é nóis. Falou, boa noite, mano Gelson, velho. É nóis. Vamos para o Ruby 2. Caraca, tá carregando aqui, Andrew. Beleza? Aê, é nóis, é nóis. Cadê o outro mano agora, velho? Beleza, o mano tá bem no meio do Ruby, velho. Cadê ele? Caraca, bem no meio, será que esse bicho aqui? A busca pelo mano agora, velho, perdido. Bem tá aqui, ó, velho. O Naruto tá aqui. Cadê o mano agora, velho? Bichão, largou os amigos. Não, tá aqui, pô. Tô na partida ainda, não morreu. Caraca, o mano Luiz Gustavo tá lá vivo ainda, velho. Filha da mãe, velho. Caraca, velho. Mandou bem pra caraca, o bicho ainda tá vivão, velho. Cadê o mano agora, velho? Que eu não tô achando ele. Rosa burrando, eu tô procurando aqui, velho. Cara, cadê? Os mano entraram, velho. Eu coloquei o save certinho, velho. Aperta a tab e vê se você olha meu nome, velho. O teu nome eu não lembro como é mais, velho. A gente tá no Hub 2, velho. Cadê ele? Essa ninja.
É, vamos ver se eu consigo encontrar. A busca pelo humano. A busca pelo humano. É. Pelo humano mundo, velho. Vamos ver. A gente tá tentando encontrar o mundo, velho, aqui, não, mundo, mas a gente não achou ele ainda, velho. Ele tá rodando aqui o server atrás do cara, velho, não encontrou o cara ainda, velho. Vocês creem nisso? Skype no homem. Aê, cadê? Aê, aê! Será que ele ganhou, velho? Eu não tava no Ruby 2 e agora não consigo. Pera aí. Caraca, mano, Ruby 2, velho. Ah, vamos tentar mais uma vez. Caraca, tá bronca, mano. Só mais dessa vez, velho. Vamos tentar. Ruby 3, eu tenho Ruby 3. Beleza, o mano tá no Ruby 5. Vamos ver agora. Vamos ver se ele consegue se encontrar. Calma, mano. É, mano, Kaique e Matheus, velho. Sorteio, cara. O sorteio não é conversa, não, velho. Quem acompanha a live sabe que eu sorteio, velho. Não é conversa minha não, velho. Já eu vou colocar lá, vou criar um post, vou colocar pra galera que quiser participar do sorteio. É só entrar lá e seguir os procedimentos básicos, tá ligado? Do sorteio que tem lá. Você vai seguir uma rede social se quiser, porque a quantidade de cupons que você tiver. Quanto maior a quantidade de cupons você tiver, maior a quantidade de pontos você vai ter. Então maior a chance de você ganhar o jogo, beleza? Você vai entrar, vai curtir a página do Facebook pra poder participar. Aí curte, se você curtir o link, você compartilhar o link. É, se você chamar, a cada 10 amigos que você chamar, você vai ganhando um pouco por cada ação que você vai fazendo. Cadê o mano, velho? Pô, então pra quando ele foi um maior tempão, velho. Eu encontrei o Naruto e o Bugaguinho, velho. Vamos esperar ele por aqui, velho. Então vamos colocar que ele pode estar por aqui, velho. Naruto, Tanker e Dapper. Tanker e Dapper. Dapper. Caraca, cadê o cara, velho? Ele não acha de jeito nenhum, velho. É amigo Seven, velho. Aí embaixo, na descrição, o primeiro link não, né? O primeiro comentário que tem embaixo, velho, na descrição do vídeo, tá aí o servidor que nós estamos online, velho. É só entrar lá e a gente tá no Hub 5 esperando a galera que entrar, velho.
Nada ainda, mano. Tá branco aqui, velho. A gente tá afim de bater um joguinho, velho. Mano, Kaique, velho, eu vou ver como é que eu vou fazer a próxima live. Se vai rolar a próxima live mesmo, tá ligado? Vou fazer tudo pra tentar. Caraca, ainda vai achar o mano, velho. Você não consegue encontrar ele pelo nick, né, velho? Tá bronco, eu tô procurando ele faz tempo, né? Fala, mano, soft, velho. Mano, play soft, velho. Relaxa, cara. Tá tranquilo, mano. Mini Ubu. Vamos procurar esse cara, velho. Estamos tentando fazer aqui uma missão impossível, velho. Missão impossível atrás de Mini Ubu, velho. Estamos tentando encontrar um Mini Ubu. Estamos tentando encontrar um Mini Ubu aqui no server. É a missão do... Não tem mais game não, velho. É só missão Mini Ubu agora, velho. É, mano, 7, velho, a gente tá no Hub 5. Cara, não, a gente não tá achando não, cara, não, velho. A gente tá procurando um mano, mas a gente não encontrou ele não, velho. Eu não sei onde é que esse cara tá não, velho. Ah, velho, vamos partir jogar, velho. A gente tá achando mano, a gente tá perdendo muito tempo, velho. Paradão, velho. Ah, Hub 5, velho. Hub 5 Survival Games Hero. Vamos lá. Thank you.
da mulher, o marido da mulher tomando. Cláudio Nunes Antunes. Seguinte, galerinha, é... Aê! Aí tem mais um, velho. Cadê o Zumak, velho? Vamos onde agora? Vamos descobrir. Foi delícia. Ah, é. É, mano, eu sorteei 3 Ks ontem, velho. Ontem eu sorteei 3 Ks. Bem, beleza. Eu vou preparar aqui já o sorteio, beleza? E o sorteio vai ficar aí pra vocês embaixo. Dá um tempinho aí. Vou dizer aqui os chimones aqui. Vamos preparar aqui logo o sorteio enquanto os caras estão lá. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo preparar tudo aqui. Vamos lá. Resource not found. Quem é onde é essa? Peraí que eu vou ver aqui. Mano Barão Vermelho, velho. Embaixo na descrição aí. Primeira linhazinha da descrição. Tá aí o link pra você entrar na... na Extremis. Beleza? Viagem, velho. Tá dando algum erro aqui na minha aba de promoções, velho. Não tá querendo abrir, tá ligado? Tá dando resource not found, velho. Erro no servidor. Caramba, tá dando erro no servidor, velho. No Facebook, velho. Fuleiragem, velho. Que bad, velho. Aí tá dando resource not found, velho. Tá dando algum problema no servidor do YouTube. Do YouTube não, do Facebook, velho. Tem mistério não, velho. Eu vou ter que fazer aquele velho sorteio que eu sempre faço, tá ligado? Oh, velho, que droga. Demora pra caraca, velho. Vamos lá. Demora muito não, vou só colocar aqui. Não vou nem colocar o game, vou só colocar. Vamos lá. Vamos
Dun, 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 dun. Beleza, vou colocar aqui um paranoia aqui bem rapidão, vou publicar lá na página, beleza? Galerinha, vamos começar logo aqui a conversar. É, aí embaixo na descrição tá aí a página do Facebook do canal Cid Red Boy, beleza? Você vai chegar lá e vai curtir a imagem, vai compartilhar a imagem. É, idade da pedra. Beleza, é, aí embaixo na descrição tá aí o link para o Facebook. Pronto. Pronto, é o seguinte. Tá aí embaixo, a galera, vídeo tutorial para conseguir inscritos diários para seu canal e ao mesmo tempo divulgar seus vídeos. Dá uma passada no canal, deixa like e se inscreva. Beleza, galera? Seguinte, aí embaixo na descrição tá aí o link para a página do Facebook. Você vai chegar lá, vai curtir a imagem que eu coloquei lá. É, quer participar do sorteio de Case Steam? Curta esse link, compartilha ele publicamente e acompanha a live que vai rolar o sorteio durante a live. Durante ela, beleza? Aí link embaixo tá. Link para a live. Você vai chegar lá e vai curtir esse link e vai compartilhar. Beleza? Feito isso aí, vocês estarão participando da promoção. Tranquilos? Vou dar um tempinho pra poder passar lá a promoção. E de acordo com a quantidade de likes que tiver aí na live, eu vou sortear umas cases Steam, tá ligado? A cada 10 likes na Steam, a cada 10 likes na stream, na live, eu vou sortear mais um aqui. Tranquilos? Bem, vamos embora. Vou esperar os maninhos aqui agora. Pra poder reiniciar, velho. Parceiro, é o seguinte, velho. São jogos aleatórios e Steam, tá ligado? Não tem um jogo certo. Eu tenho várias keys de vários tipos de jogos. Eu tenho jogo de carro, tenho jogo de tiro, tenho jogo de terror, tenho jogo de arcade, tenho jogo de de dinossauro, tenho um jogo de sobrevivência. Meu irmão, tem muita coisa. Vamos em que? Pois vamos ver onde é que nós vamos. Vamos ver onde é que nós vamos, velho. Seguinte, quem não puder compartilhar, o link do Facebook publicamente, tá ligado? Por questão de idades, pode compartilhar ele pelo menos para os amigos, tá ligado? Que eu sei disso. O que acontece? Você vai compartilhar, vai tirar um print e vai botar isso embaixo, tá? No comentário da postagem que eu fiz. Você vai colocar lá no comentário o print do que você tá fazendo, tá? Você vai printar. Você compartilhou publicamente com seus amigos, você vai printar, beleza? Aí você vai estar participando da promoção. Quem fizer isso vai poder participar. Tranquilos? Tô avisando logo para não ter estresse. Se você não conseguir tirar, Mano, você só vai tirar o print do seu compartilhamento se você não puder compartilhar publicamente. Porque se você não puder compartilhar publicamente, pra mim não vai aparecer que você compartilhou, beleza? Quem não tiver compartilhado lá, poste embaixo o print do compartilhamento e é nóis. Valeu, vamos lá, galera. Vamos lá, nós quatro aqui logo. Compartilhe com o Joel enquanto tá rolando aquele sorteio marotão. Vocês já fizeram todo o procedimento?
Tira print, mano, no PlaySoft, velho. Printar, velho. Então pega um botão da sua, do seu teclado que você tira um print, você tira uma imagem do que você tá fazendo no seu PC. Você vai tirar um print se você não puder compartilhar publicamente por questão de dados, velho. Você vai lá, curtiu. Na mesma hora que você curtiu o post que eu coloquei lá, do lado tem o nome compartilhar. Se você compartilhar e não tiver lá, compartilhar publicamente no seu Facebook, tem lá pelo menos compartilhar com os amigos, velho. Quando você compartilhar com os amigos e aparecer na sua linha do tempo, você vai clicar na sua linha do tempo, vai abrir a sua linha do tempo e vai printar. Vai apertar o botão do teclado printar e vai colar, vai copiar aquela imagem, aquela foto, vai colar no Paint, sei lá onde for, e depois você solta, velho. Lá embaixo, na postagem que eu fiz, velho. Feito isso aí, você vai ter. Você publicou também no seu Facebook, tá ligado? Só não pode publicar publicamente. Você colocou pelo menos para os seus amigos. Beleza? Não tem mistério não, velho. Não. Não tem que compartilhar publicamente. Você não precisa compartilhar publicamente e printar. Você só vai printar se você não puder compartilhar publicamente. Beleza? Se você for compartilhar e não puder, e não tiver assim, exemplo. Assim, curtir, ao lado tem comentar e depois tem compartilhar. Quando você clicar em compartilhar, se não tiver a opção compartilhar publicamente, aí você vai ter que mandar um print. Se tiver a opção compartilhar publicamente, você não precisa mandar um print, porque eu vou ver que você compartilhou aqui, tá? Beleza? Vamos ver aqui onde é que a gente vai agora, né? Vamos jogar... Vamos ver Herobrine? Vamos jogar o The Herobrine, velho? Vamos lá, The Herobrine, velho. Bom, estou aqui já no The Herobrine, vou esperar meus amiguinhos agora. Falta só mais um agora. Cadê ele? Só vi no The Herobrine, mano. Aperta a tecla, não vou dizer quanto mesmo, mas eu ganho. Cadê ele, velho? Caraca, o cara falou pra trás, velho. Cadê ele, mano? É outro jeito de fazer solteira, bem mais simples e bem mais fácil. Só que não tá tendo condições de fazer isso, velho. Não sei porque o Facebook tá bugado, velho. Eu tô entrando na minha aba de promoções. E ele tá dizendo que não foi possível encontrar Resource Not Found, velho. Resource Not Found. Como é que pode dar Resource Not Found? Não, eu nem tô entendendo isso. Oi, aqui é o Barão Vermelho. Ah, mano! Tem mais um aqui, velho. Cadê o mano? Cadê o mano Naruto, velho? Cadê o Naruto? Ah, tá aqui.
Pronto, beleza. Vamos ver se a galera entrou. Beleza. Entrou eu, Naruto. Eu, Naruto e o mano Bugaguinho. Cadê o outro, velho? Aí todo mundo entrou, velho. Todo mundo entrou dessa vez. Todo mundo entrou, velho. Beleza, agora vamos só esperar que agora o tempo começar. Olha, falta 11 segundos para iniciar o game, velho. Caraca, velho, é ansiedade, velho. Cebolinha, velho. Vocês não estão ligados na maior. Caraca, velho, Cebolinha, velho. Na moral, tem uma página no Facebook, tá ligado? Cebolinha, cara. Opa, beleza. Vamos lá, vamos lá. Caraca, tem uma página no Facebook que é Cebolinha, tá ligado? Cara, eu não me aguento não, velho. Vamos lá. Qual o objetivo desse game, velho? Meu Deus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Ok, ok. Vamos ver onde dá aquele raio trovão, a gente tem que chegar, velho. Olha lá. Capitão Lei. Bateu o trovão onde, velho? Agora a gente tem que encontrar as pedras para poder destruir o Herobrine, velho. Game over. Ah, não, velho. Caraca, a gente perdeu. Tem que pegar as pedrinhas, velho. Meu comando, comando cebola, tomou. Quem mole. Quem moleu no combate com o tiro no peito do oitão. Vai sortear quando? Vai se lascar, cebolinha. Cala a boca, cuzão. Vai ser X1, X9 igual a Magali e Pilanha. Pilanha. Se não, toma cuidado. Vai moler pro comando, vacilão. Tem um merda do canal no YouTube de cebolinha. Do YouTube não, do. No Face, velho. Caralho, eu me aguento de rir com cebolinha no Face, não, velho. GG. GG, velho. Foi fácil demais, entendeu? Muito rápido, velho. Acho bom. Mônica Vilouvadia. Vamos, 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 vamos. Vamos bloco, velho. Devo block pally, block pally, block pally. Bem, galera, é o seguinte, velho. Tem uma galerinha assistindo aí. Peraí, tenho que ir, galera. Falou, mano, cebolinha, caralho, que merda. Chico Bento. Beleza, vamos lá. Vamos
ver. E eu não sei nem onde os caras foram, velho. Eu selecionei dois, não veio. Vamos ver. Aê, beleza. Tá eu, mano, bugadinho aqui. Aí, tá eu, mano, bugadinho. Não sei se o resto entrou aqui, velho. A gente, tá na sala, a gente entrou na 18, velho. Antônio. Vai ser bonito, tá de uma região, tá ligado? E se preocupe não que... É, afi, vem. Mas a gente pode sair por barra leve também, velho. Terminar essa aqui, espera a gente que a gente vai, velho. Vamos lá, beleza. Eita, pô, como é que eu vou saber qual é esse bloco, velho? Eu não sei se é esse aqui, não. É isso mesmo. Aqui, ó. Beleza, beleza, entendi. Esse aqui, esse aqui. Meu Deus! Certeza. Entre mais. Vamos ver. Caraca! Esse aqui não, velho. Ah, eu sabia, velho. É, caí já, saí. Beleza. Barra Hub, é isso mesmo que eu tô... Ah não, a gente viu errado. Barra Hub. Pronto. Cadê o mano? Beleza, falta mais alguém. Cadê o outro que tá com a galera lá? O mano. Caraca, tá todo mundo sumido mesmo, velho. Ai, ai. Cadê o mano? Ah, tá aqui. É complicado pra entrar aqui, velho. Já eu tô sorteando, velho. Já são 10h20 já. Quando acabar esse aqui, vamos para outro jogo que tá meio lagado aqui. Qual? Vamos pra qual roupa, velho? A gente vai entrar no Dance Party, né? Como é o nome, velho?
É, a gente tá no Block Party, velho. Dezessete! Ah, não vai dar tempo da galera entrar, velho. Entrou só o Gugaguin. Cara, pra falar pelo chat é muito lá. Entrou o Gugaguin e o outro. Só não entrou o Naruto, velho. Naruto ficou lá de novo. Falar demora demais, o Naruto nem entrou, velho. Dezessete, vamos ver se ele entra ainda. Véio. Jorão, é nóis. Vamos ver. Beleza, mais um, vamos lá. Mais um, vamos ver. Mais um, beleza. Tranquilos. Beleza, tá, por enquanto tá tranquilo, mano. Tô me segurando aí, velho. Tem Skype aí, mano, tá aí na descrição, velho. Laranjão. Caraca, velho. Fuleirar isso aqui é uma bomba, velho. Caraca, tá lá no fundo, velho. Sacanagem, meu irmão. Mano, Lucas, velho. Tá no PC? Tu tá onde, mano, Lucas? Cadê o mano? O mano saiu já? Falta um. Ele ainda tá lá, velho? Caraca, se ele vai lá, mandou bem pra caraca, velho. Voltei pro hub de novo, velho. Aqui, ó, tá todo mundo aqui, velho. Tá todo mundo aqui agora. Tá todo mundo aqui, velho. Só tem um PC, mano. Assim. Mano, Lucas, velho, eu vou te colocar como ADM, beleza? Você é o moderador da sala, mano Lucas. Você pode banir, o que você quiser fazer, você faça. Toma conta aí do chat, beleza, mano Lucas? Você agora é o moderador, velho. Tranquilos? Sério, mano, Lucas, eu sou moderador, velho, agora. Você tá agora, tá moderando aí agora, velho.
direito. Não. Não, não, não. Ah, não vai dar, velho. Agora vai entrar e eu vou ficar. Caraca, eu falei 28 e a galera foi. Que é isso? Caraca, velho. Vamos ver. Eu tô entrando 28 e não consegui, velho. Caraca, eu fiquei de fora. Que merda. Valeu, mano, Lucas, por cuidar do chat, velho. Você é meu brother, você não tem estresse não. Você é parceiro já antigo dos canal, tá ligado? Fica bem tranquilão, velho. Caraca, eu fui lá de fora. Espera o mano aqui sair, velho. Que viagem. A galera aí embaixo na descrição tem a página do Facebook, eu vou sortear que existindo daqui a pouco lá embaixo. Vai lá, curte o link, compartilha aí publicamente no Facebook. Se você puder, não puder compartilhar publicamente, só compartilhar ele com seus amigos. Então você tira um print e coloca num comentário, no caso você deixa um comentário com o seu print lá embaixo, beleza? Pra poder participar da promoção. Tranquilos? Daqui a pouco vai rolar esse sorteio e é nóis. Vamos esperar aqui os nomes perderam, eu acho. Então aqui já, ó. Vou ficar aqui esperando o mano, velho. Perdeu para entrar. Ai, ai. Que hora, velho. Que é tipo um filme, velho. Como assim a animação é tipo um filme, velho? I not Shadow is here, bro. Essa menina falou alguma coisa aqui? É. Tereu. Não, Tereu. E aí, beleza assim, velho? Beleza! Tem mais um aqui assim na live, velho. Aí sim, você já viu, velho. Ah, tá. Acho que eu tô ligado. Acho que eu sei como é que é, velho. É o quê? É um desenho ou é uma série editada por alguém, velho? Vamos esperar os mano agora perder. Vamos esperar a galera sair agora pra gente iniciar outra partida aqui, velho. É nóis. Essa, sou essa skin de menina rosa. O Terie. Tereuie. Beleza, Tereui. É nóis. Vamos esperar os manos agora pra ver se os manos vão perder lá. Vamos aguardar isso aqui, velho. Tem três brothers lá dentro já, velho. Sim, velho, caralho. A menina é macho, velho. Meu Mine crashou. Eita caraca, crashou o mano, velho. Aí chegou, o Naruto chegou, velho, Naruto. Aê! Falta quem, velho?
like a Hellcat. Olha, galera. Olha ele. Cadê a menina machão pra gente ir? I am back. Sim, meu brother, isso aí é como eu falei, velho. A cada 10 likes eu vou sortear uma Kestin lá, beleza? Salve para o OneFoot Gamer, velho. Vamos deixar o like aí, galera. Quem não deixou o like ainda, vamos se inscrever no canal pra ficar atento às próximas lives que eu vou fazer. E quando for soltar vídeo novo, beleza? Eu vou trazer muita coisa ainda pra vocês aqui. Tô programando algumas coisas bem legais pra vocês, velho, nessa semana. Sim, 20 likes, 20 likes, é nóis. Vamos só esperar o mano vir ali agora. O gato não para, mano. Cara, por falar nisso, velho, tem uma música que eu achei da hora pra caramba, véio. Deixa eu botar aqui pra vocês escutarem, velho. A música que ficou na minha mente, tá ligado? Esses dias agora, vou mostrar aqui pra vocês. Dá um saga, dá um liga na música. Eu acho que tem direito autoral, não. Loucura do caralho. Sim, velho, só existe um zona aqui dos brothers, velho. Dança do Tanhaém, ó. Vou trocar de música, velho. Vamos procurar um lobby pra gente ver se a gente entra, velho. Aqui, ó. Aqui, ó. 25. Gol. 25. Vamos ver se a gente consegue entrar todo mundo agora, velho. Caraca, na moral, essa música. Pensa a música que ficou na minha cabeça, velho. Essa semana agora, velho. Passou. Na moral, velho. Vamos ver se todo mundo entrou agora. Vamos ver. Entrou um. Entrou dois. Cadê o resto, velho? Ah, ficou. O resto tá fora, velho. Nunca entra todos, velho. Caralho. Essa música é foda. Ai, ai. Go. Vamos lá. Caraca, eu tô vendo bloco. Morri. Foi não. Caraca, eu pensei que eu já ia perder de frente já, velho. Sacanagem, mano. Foi não. Volta. Meu Deus. Esse aqui? Me ferrei! Caraca, velho. Pô, já foi eliminado, pô. Caraca, sacanagem, mano. Cara, essa música foi na minha mente a semana todinha, tá ligado? Caraca, foi muita resenha, velho, na moral.
GG de novo, velho. Ah, aí não ganhou nada, tá ligado? Aí ele quebrou, a gente quebrou, quebrou nós, quebrou nós. Não sei, velho. Acho que eu vou jogar mais um antes de fazer sorteio. Não, mas não é o que o cara tá cantando, é a bateria da música. Deixa eu botar outra aqui, ó. Outra que é daqui e foi na minha meta também, velho. Vou mostrar pra vocês aqui outra música que eu achei que foi na minha mente pra caraca também, tá vendo? Essa aqui também, ó, velho. Essa aqui também foi na minha mente, ó. Essa aqui. Eu vi astronauta. Essa pose também foi na minha cabeça essa semana todinha, velho. Eu vi astronauta. Eu virei astronauta. Bom, essa também foi na minha cabeça a semana todinha, velho. Ficou mesmo. Ficou uma música bem estranha na minha cabeça, tá ligado? Vamos lá. GG Lesk. Eita, saímos do lobby, velho. Caraca, que viagem, velho. Bem, galera, coloca essa música no CD. O problema de botar a música aqui é que tem bagulho de direito autoral, tá ligado? Barão Vermelho, velho, um salve pra você, mano. Tava aqui com a gente agora na live, velho. Bem, galerinha, vou fazer o sorteio, velho. Salve pro mano Barão Vermelho, que tava aqui nós junto. Não é que a música seja ruim, aí sabe o que passou na minha mente. O Pop 100. Ele empinando no... Ah, tá, Pop 100, né, velho? Não é Pop 100. Aqui é complicado de botar música porque tem direito autoral, tá ligado? Vai escutar música assim com direito autoral tranquilo só no Twitch TV, tá ligado? Twitch TV é tranquilão pra fazer isso, velho. Vou fazer logo o seguinte, eu vou sortear o game lá pra vocês, tá? Eu vou olhar aqui a quantidade de pessoas que deixaram like e todos os outros pararam na web, beleza? Vou atualizar aqui a página, vou dar uma olhada aqui agora. E sorte pro mano Denilton Alves, velho. Rap do Naruto, né, mano? Sim, velho. Pô, mano, não dá pra botar não, música com direito autoral não, complicado. Vou pagar, velho. Ó, relaxa, eu vou fazer o seguinte, eu vou depois preparar um server pra galera que acompanha aqui o canal, beleza? Fica ligado aí, velho. Vou preparar um server que eu consigo fazer um server pra passar pra vocês. Beleza? Pra todo mundo jogar junto. Tranquilo? A gente vê se faz uma sériezinha tranquila de Minecraft. Tranquilo? Uma série não, uma live, velho. Pra ficar melhor. Vamos lá. Vamos ver aqui as pessoas que curtiram. Vamos lá, vou colocar aqui. Pera aí. Vamos ver aqui.
Vamos ver as pessoas que curtiram aqui, né, velho? É, vamos lá. O Wallace, como sempre, né? Eu vou mostrar vocês como é que eu faço sorteio, beleza? Deixa eu só ver aqui as pessoas que curtiram. Matheus Conde. Vamos lá. Matheus. É, o Kaique. O Stênio. Eu tô colocando aqui não, depois eu vou confirmar. Quando eu colocar a música, por favor, não se diga. Senão foi corrido mais. É por conta de direito autoral, mano. Só botar a música de direito autoral é complicado. É mais no original, velho. É, eu posso colocar não, mano, porque é a carta de direito autoral. Pô. Se eu botar isso aqui, eu vou, eu posso tomar um banho no vídeo, tá ligado? É, Juliana. Aqui, se eu posso botar outra coisa pra vocês. É, vou deixar por enquanto aqui mesmo, peraí. Juliana, deixa eu ver o outro aqui. A Isabela, beleza. Isabela. O Guilherme. Valeu, mano, Deilton, velho. Obrigado, velho, por ter inscrito aí no canal, velho. Valeu mesmo. Isso me incentiva cada vez mais a trazer mais lives e mais vídeos pra vocês, velho. Valeu mesmo. Obrigado mesmo, velho. É... 5K de Nutella também, velho. 5K de Nutella tá aí também. O Tanker Dipper. O Biel BR21. O Sevencraft. O Naruto tá por aí também. Um salve pra todos vocês, velho. Ronaldo Pérez. O Ronaldo também. É... E o Mano Luz Leitinho Luiz. Mano Luiz. Beleza. Agora vamos confirmar quem compartilhou os links. Beleza? Vamos ver aqui. Galera, se vocês não curtirem e não compartilharem, fazendo as mesmas duas coisas, no caso, se você não compartilhar e não curtir, você não vai participar do sorteio. Naruto é zica, velho. Havaiana, Naruto é zica. Mariana, Adriano, faz isso comigo não, velho. É... Quem não curtiu, você tem que curtir também, velho. Você não curtiu, tá ligado? Quem não curtiu não vai poder participar. Eu vou avisar aqui quem não curtiu, beleza? Quem compartilhou e não curtiu, velho. É... Vamos lá. Vamos ver aqui, é o Mano Matheus. Mano Matheus, ele curtiu e compartilhou. Vamos atualizar aqui a página. Vou atualizar de novo pra ver aqui. Obrigado, amigo Biel BR21, velho. Valeu mesmo, cara. Vamos lá. É... Pronto, Mano Igor curtiu, beleza? O Igor curtiu aqui também, nós. Tô falando isso pra não ser desleal com as outras pessoas, né? Vamos lá. Wallace. Vamos ver aqui as pessoas que curtiram, né, velho? E compartilharam, beleza? É, o Igor curtiu, o Matheus, a Juliana, a Isabela, vamos lá. O Igor. Juliana. A Isabela. Matheus, vamos lá. O Igor, que tá lá embaixo. O Guilherme, o Kaique, o Ronaldo. Beleza. Guilherme. O Kaique também. O Ronaldo também. Vamos ver aqui quem mais curtiu. O Wallace curtiu. O único que não curtiu foi o Stênio e o Luiz. E eles devem ter colocado no post, né, velho? Aqui embaixo, vamos ver. Beleza, o mano Stênio colocou aqui o post no print embaixo. Eu vou curtir aqui o post dele. É... Beleza, o mano Guilherme e o mano Luiz também, velho.
printaram, tá ligado? Porque, velho, vou curtir aqui a galera aqui tudinho. Beleza. É, vamos lá. Vou trocar aqui a página para o sorteio dos Brodin. Mostrar vocês como é que faz o sorteio, beleza? Beleza. Cá estou eu, na janela do sorteio. Todos estão aqui. Todos que estão aqui são aqueles que curtiram e compartilharam o link, beleza? Tem o Wallace, o Matheus, o Kaique, o Stênio, a Juliana, a Isabela, o Guilherme, o Ronaldo, o Luiz e o Igor. Aí o nome é Stênio, não Stênio. Tem Stênio. Beleza, mano Stênio. Beleza, mano Stênio. Posso finalizar o sorteio já? Vou iniciar o sorteio agora, mano. Beleza? Vou dar a última atualizada de página e ver se alguém mais curtiu lá para poder já iniciar o sorteio, beleza? Valeu, mano, Deilton Alves, é nóis, cara. Vamos lá. Foi isso mesmo, 1, 2, 3, 1, 7, 10 pessoas, que são justamente as 10 que estão aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 pessoas. Seguinte, vamos ver a quantidade de likes também teve na live. Eu disse que ia doar um aqui para cada Deilton Alves. Para cada 10 likes, beleza? Para cada 10 likes. Tranquilos? Quero ganhar. Só tem o CS, Go e Mining que é pago. Beleza, mano. Relaxa. É seguinte, vou sortear um aqui. Já aquela aqui que eu sempre sorteio para vocês, beleza? Um aqui eu sempre sorteio. Com mais 20 likes, no caso, mais 2 keys. No caso, eu vou sortear 3 keys para vocês. Vamos lá. Eu vou entrar aqui. Sorteio. Vou colocar aqui, ó. 3 ganhadores. Beleza? Eu vou copiar tudo aqui. Porque se algum erro, eu posso iniciar de novo. Beleza? 3 ganhadores. Vamos ver quem vocês vão ganhar. Boa sorte a todos, velho. Quem não é inscrito no canal, já se inscreve, velho. Aqui eu vou passar pelo Facebook mesmo. A pessoa que for vitoriosa e conseguir ganhar a key, a pessoa vai me mandar uma mensagem no privado lá no, na página do Facebook e eu vou passar a key pelo privado, beleza? Vamos lá? Posso dar um enter? Vamos lá, vamos que rufa os tambores, velho. Vamos lá? Foi, mano, o Wallace ganhou. Kaique e o Guilherme, velho. O Guilherme é o Naruto, o Guilherme. Não é isso mesmo? Seguinte, Guilhermão ganhou, velho. Vamos comemorar. Guilhermão ganhou, velho. Guilhermão. Conseguiu ganhar o Guilherme, o mano Kaique e o mano Wallace. Beleza. Seguinte, velho. Os 3 que ganharam vão ter que me passar uma mensagem agora pelo Facebook. Tem lá mensagem, vai me passar uma mensagem pelo Facebook, então eu vou passar a chave pelo Facebook, beleza? Tranquilos? Vamos lá agora, mensagem, entra na página do Facebook, duas vezes. Entra na página do Facebook e coloca mensagem, velho. Passa uma mensagem pra mim e eu vou passar aqui pra vocês durante a mensagem, tranquilos? Eita, o Gabriel Henrique também tinha compartilhado o link, velho. Gabriel Henrique também tinha compartilhado. Parabéns, Narutão, velho. Beleza? Eu tô esperando aqui a mensagem da galera. Tem mais sorteios no canal. Vou ganhar as 3. Beleza. O Mano Wallace, velho. O Mano Wallace também já tá... Beleza. O Mano Wallace ganhou. Então vamos ver aqui a key pra o Mano Wallace, né, velho? Vamos ver. Eles tinham me mutado. Isso que dá pra comemorar antes da hora. Ai, ai, que anda coisa. Vocês querem que eu sorteie mais? Vocês querem que eu sorteie mais uma depois? Deixa eu terminar de passar essa aqui pra galera que ganhou, que eu passo. Faço mais um sorteio, beleza? Beleza, vamos ver. Vamos lá, o Wallace já foi, vamos ver o próximo agora.
É, o mano Kaique tá aqui também, que ganhou também. Beleza, vamos lá. Mais um aqui. Vamos agora pro mano Guilherme, velho. O mano Guilherme conseguiu ganhar aqui, velho. Tanto que ele falou aí que queria ganhar, que tava sem... Cara, não tem nenhum jogo, velho, na Steam, pá. Relaxa que nós vamos resolver isso aí, meu brother. Fala tranquilo e relaxa, meu brother. Tudo se resolve na vida, meu brother. Só não tem jeito pra morte, velho, na vida. Beleza, mais um aqui, beleza. Cara, olha aí. Caraca, meu Deus. Beleza, seguinte, ó. Vamos fazer mais um então, mais um sorteio. Vamos lá. Vou fazer a mesma coisa, vou pegar um post. Vou fazer a mesma coisa, vou compartilhar o post, vou copiar de novo. Barão Vermelho, fala mano Barão Vermelho. Então é o seguinte, cara, eu vou pegar uma... Eu vou olhar alguns jogos, tá ligado? Eu vou dar uma olhadinha, eu vou ver o Minecraft primeiro. É, eu consigo criar um servidor Minecraft, eu consigo criar um servidor pra galera jogar. Mano Lucas, eu não sei se ele ainda tá aí assistindo a live, tá ligado? Mano Lucas, ele participou. Sim, seguinte, cara, não é conversa não, velho. Eu sorteio o que existe mesmo, é sorteio de que existe, tá ligado? Não é conversa mole minha não, velho. Tô sorteando o que existe. É, pra galera que não conhecia o canal, velho, e tá vendo agora, se inscreve no canal. Curte a página do Facebook para saber quando for postar vídeo, publicar lives e fazer sorteios. Segue lá, segue tudo direitinho, velho, que você vai ficar por dentro de tudo que acontece no canal e vai ter chance de ganhar que existem, beleza? Essas queixas que eu estou fazendo para vocês são as queixas que eu faço durante a live, beleza? Eu tenho mais jogos, fora esses, na minha conta Steam, beleza? Aí embaixo na descrição, tem lá na descrição da live, tem muita coisa que você não sabe, mas vai ficar sabendo agora. Lá embaixo na descrição da live, você vai ver o meu Skype, tá? Quem quiser me adicionar no Skype. O meu canal do Twitch TV, pra quem quiser se inscrever no canal do Twitch TV também. Lá de vez em quando eu faço algumas lives também, tá ligado? Lá eu posso botar qualquer tipo de música, mais tranquilo. É, o meu Twitter, tá ligado? A página do Facebook e o meu perfil Steam. Ó, quem tem conta Steam, quer me adicionar conta Steam, quer dar uma olhada no que é que eu tenho na minha conta, velho? Lá embaixo, o último link da live. É o meu perfil Steam, velho. Tem lá o meu perfil. Se você não conseguir me adicionar dizendo que minha lista de amigos está cheia, então você faz o seguinte, vai lá no Facebook, entra no Facebook, passa pra mim, por mensagem, o seu link Steam. Copia o seu link, HTTP, perfil Steam, passa pra mim que eu posso adicionar. Porque você, muitas vezes, não pode me adicionar. Eu posso adicionar você, beleza? Cara, o jogo é legal, velho. É um arcade, não é um jogo fuleiragem, é um jogo bom, velho. É jogo bom. É isso que eu tô dizendo, eu não pego qualquer tipo de jogo, não. É um jogo que eu acho da hora, que eu acho maneiro pra sortear. Eu não chego e, vou dar qualquer jogo pra galera, não. Eu vejo o jogo que eu achei maneiro pra poder sortear no canal, beleza? Eu não pego e faço, qualquer jogo. O Mano Playsoft diz aí, gente, pode ver, o cara é tão rico que tem mais de 200 jogos no Steam, velho. Se eu não ganhar essa merda, eu me suicido, caralho, velho. Que pariu. Bem, galerinha, Gamer da Respect, tem uma galera me ligando aqui, velho. Eu vou atender. Vou colocar aqui na couch, brother, aqui. Oi, oi. E aí, Cid? E aí, beleza? Uhum. É o Gamer Respect Thread e o Kaique. Ah, é o Kaique, né, que ganhou aqui, velho. Aham. Uhum. Aí, tá de boa agora, né? Aham. Uhum. Tá certo.
A galera que me adicionou na Steam, ele me adiciona aí embaixo, velho. Tá tranquilão. Beleza. Belezão? Adiciona aí, velho. E depois aí, a gente joga lá. Oi? Que? Que foi, Gabriel? Aí, falou. Oi? Pode falar, pô. Pode falar, não tem mistério não. Se você falar alguma coisa, pode falar. Beleza. Nada. A live eu vou ter que terminar, velho. Já vai dar pra mim aqui, pra vocês aqui, horas, velho. Já é meia-noite já. Tá todo mundo. 10 minutos. Shadow Phoenix. Sorteia. Ô Cid. Oi, pode falar. Vai ter live que tive jogo amanhã. Cara, eu não sei ainda não, velho. Eu tinha certeza que ia fazer hoje de Minecraft e o de segunda-feira ia ser de League of Legends, tá ligado? Mas de amanhã eu não sei dizer o que é que eu vou fazer não, velho. Na verdade, eu não sei nem dizer se eu vou sortear mais amanhã. Quer dizer, nem sortear, não sei nem se eu vou fazer mais live amanhã, velho. Porque assim, eu trabalho, tá ligado? Eu pego no horário, eu pego amanhã, de manhã cedo e chego em casa umas 6h30, 7h da noite, tá ligado? Aí eu tenho que chegar em casa, tomar café, tomar um banho, me organizar pra poder preparar a live, velho. Aí, tipo, eu não tenho muito tempo pra chegar e preparar. E pode ser que eu me atrase amanhã pra fazer, tá ligado? Aí talvez eu faça amanhã. E se eu for fazer amanhã, durante o dia, eu, pelo celular mesmo, eu posto no Facebook, tá ligado? Qual vai ser o jogo. E aviso direitinho como é que vai ser, pô. Direitinho eu aviso, pô. Caí que isso tá bugado aqui. Tá bugado aqui. Eu vou jogar um Minecraft com você. É, pô, eu tinha gente só, pô, a gente tá esperando foi gente aí pra poder a galera jogar, a galera nem entrou mais. Entrou. Que minigame você vai jogar? A gente jogou um bocado já, pô. A gente jogou o das cores, né? Como é o nome daquele das cores, não? É Dance Party Dance, né? Party. É, Block Party, pô. Quem tá jogando Block Party jogou. Aquele. Se você sai correndo, tá ligado? Pô, como é que é? Eu não sei direito o nome do minigame desse aí, nesse vídeo aqui, não. Deixa eu ver aqui, ó. A gente jogou Survival Games, Heroes, tá ligado? A gente jogou também o Block Party, jogou The Herobrine, jogou Hide and Seek, jogamos Dead Run também, tá ligado? Eu não sei se eu vou jogar mais agora, por causa da hora, velho. Já tá tarde, amanhã tem que acordar cedo pra ir trabalhar. Left 4 Dead, eu fiz uma de Left 4 Dead semana passada, velho. Se fizer Left 4 Dead, é nóis lá. Cid. Oi. Vai de War Thunder. War Thunder. Pode ser também, velho. Pode ser. É o do tanque, né? War Thunder. Tanque e avião. Thunder. Vocês podiam fazer o seguinte, sideway preço quase de CSGO, você é louco. Tá brincando, meu brother. Me dá uma call. Funk, lalalala, cat. É porque ele foi eu que criou a call não, mano. Não tem como tradicional, tá ligado? Sorteia. Vamos pro pessoal falar. Sorteia. Cara, ó, a ferramenta do Facebook tá bloqueada, velho. Pra você aparecer o que eu curti, compartilhei lá. Oi? Pra você aparecer o que eu curti, compartilhei lá também. Como é teu nome? Como é que tá teu nome lá? É o Gabriel Henrique. Gabriel Henrique, eu acho que sim, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui isso. Gabriel Henrique. Não tinha aparecido pra mim aqui não. É que eu mando Funk Alanzoca drogado cat quer entrar na call, velho. Deixa eu ver, se eu coloco. É porque eu fico às vezes meio assim de botar alguém na call, o cara aloprar, tá ligado? Sorteia. Sorteia, senão o soft vai infartar. Peraí, eu acho que voltou a ferramenta do Facebook de fazer sorteio, foi isso mesmo? Voltou, velho, graças a Deus. Tá bugado, não sei o que pode fazer não, velho, tá bugadaço aqui. Tranquilão, aqui ficou mais tranquilo. Deixa eu ver. Vou colocar aqui mais um sorteio aqui. Administrar promoção, criar promoção.
Relaxa, eu vou sortear mais um aqui. Ah, vamos ver. Aqui é mais rápido, velho. Aqui não tem mistério, não. Agora só que aqui você tem que colocar umas frescurinhas, né, velho? É mais rápido pra mim, mais prático, velho. Assim, pra mim, você não precisa estar escrevendo nada, tá ligado? Vamos ver aqui. Entretenimento. Vamos ver aqui. Cara, é bom que já tivesse tudo salvo, né? Não tá, velho. Para de bugar que eu quero jogar, velho. Quiser parar de bugar agora? É um sol, mínimo de onda, da de hora. Hoje é dia 15, não é isso? É, dia 15. É, deixa eu colocar aqui, é 23 horas, já são 23 horas de lá. Então tem que ser dia 16 mesmo. 16 às meia-noite. 3 dias, ok. É bom que pelo menos já tá salvo, tem coisa que não preciso colocar mais, não, velho. Boa, beleza. Vamos ver. Ok, vamos ver aqui a promoção como é que ficou. Hoje é dia 16, velho. Não é água, não. Não, agora é dia 16. É porque pra vocês já é meia-noite, que pra mim não é meia-noite ainda não, velho. Pra mim é 11 horas, tá ligado? Ô, Cid. Oi. Sabe aquela música que você falou na sua na cabeça? Qual? A do... Chupou meu ovo. Ah, chupou meu ovo, tá ligado? Eu fiquei com ela na cabeça também. Fiquei, pelo menos na semana todinha, velho. Com aquela música na cabeça ali, velho. É... Parte do sorteio é facião, velho. O regulamento básico, você tem que curtir a página do Facebook. Olha. Curtir a página do Facebook. Aí se inscreve no canal. Se inscreve eu no canal. Sorteio. Tu ganhou, não foi? Eu ganhei, ó. Eu jogo um sorteio. Qual foi que ganhou? Foi o Sideway, foi? Foi o Sideway que tu ganhou? Ou tu não viu? Siga aqui pra mim também. O que? Compartilha, 23 horas. Beleza, pronto, mano. Beleza, Naruto, é nóis. Eu tô colocando aqui pelo horário que tá pra mim. Pra mim aqui são 23 horas e 5, tá? Pra vocês já é meia-noite, pra mim é 23 horas e 5 aqui. É, se inscreve no canal, curte a promoção. E compartilha, velho. Não sei porque tá bugando, velho. Tá bugando o que pra tu? Foi o que, pô? Não, cara. Pra quem não se inscreveu, pra quem não curtiu, velho, vou explicar como é que vai funcionar o sorteio. Presta atenção. O sorteio nesse novo jeito que eu tô explicando a vocês é o seguinte. Você vai chegar na página e vai ter a opçãozinha lá, curtir. Beleza? Quando você clicar em curtir... Deixa eu clicar aqui. Preview de promoção. Vou mostrar a vocês como é que é aqui. Beleza. Aqui. Vamos ver aqui. Beleza, pronto. Vocês estão vendo aqui agora como é que vai ficar a promoção, beleza? Presta atenção para não ter erro, velho. Seguinte. Vamos lá aqui. Primeiro, quando aparecer essa promoção aqui para vocês, você vem aqui nessa opçãozinha, ó. Curtir. Você tem que curtir para poder participar da promoção. Quando você curtir, você vai ganhar um cupom, beleza? A cada rede social que você seguir, você vai ganhar mais um cupom. Tipo, não vai ganhar a pessoa que tiver maior quantidade de cupons. Vai ganhar a pessoa que tiver maior chance, no caso. Se você curtiu e tiver escrito mais redes sociais, você vai ter mais cupons. Isso vai ter uma porcentagem maior de você ganhar, beleza? A cada rede social que você seguir, você vai ganhar mais um cupom. No caso, o Twitter, o YouTube, o Instagram e o Google+. Se você quiser seguir, não é obrigado você seguir, tá ligado? Só se você tiver... aquela rede social para poder seguir, aí você vai ganhar mais um cupom. No caso, se você compartilhar ele, você vai ganhar mais um cupom. A cada 10 amigos que você convidar para promoção, você vai ganhar mais um cupom. No caso, se você tiver 100 amigos e você convidar os 100, você vai ganhar mais 10 cupons, tá ligado? Beleza? Não tem mistério, velho. Eu vou atualizar aqui a página, vou ativar a promoção para poder já fazer o sorteio, beleza?
Vou ativar aqui a promoção pra vocês. Quando eu ativar... Sim, isso mesmo. Isso vai ser sorteio. Isso vai ser oficial, Lucas. Vamos ver aqui agora. Pronto. Tá ativada já a promoção. Seguinte. Lá na minha página do Facebook tem a linha do tempo. Que são as abinhas em cima. A linha do tempo é sobre e tem sorteios. É a abinha sorteios. Você vai clicar na abinha sorteios e vai abrir essa página de sorteio. Lá vai pedir pra você botar um e-mail, a cidade que você mora, dados básicos, tá ligado? Mas só você fazer isso, você vai estar participando da promoção. Vocês dois estão escutando aí também? Alô? Mano Kaique? E o... Como é o nome do outro aí que tá aí? Game? Tá. Pronto, eu tô fazendo mais um sorteio lá, pô. Tô fazendo mais um sorteio no Facebook. As pessoas que estão participando no sorteio. Pronto, é o seguinte, esse sorteio agora eu criei agora. É uma ferramenta de sorteio mesmo do Facebook, tá ligado? Tu vai chegar lá e ele vai pedir pra tu um e-mail, a cidade onde tu mora. É coisa besteira, todo mundo tem, todo mundo usa. Aí depois que tu fizer isso aí, ele vai perguntar se tu. Ele vai pedir pra tu curtir o sorteio e embaixo ele vai mostrar as pessoas que estão concorrendo, pô. Embaixo vai aparecer as fotos das pessoas que estão concorrendo. Entendeu? Facião. Não, tu vai colocando. Se ele pedir, tu coloca, tá ligado? Se ele pedir, geralmente ele pede, pô. Eu fiz um teste antes com o Facebook sem ser o meu, tá ligado? E ele pediu a cidade que eu morava. Porque eu fiz aqui, eu curti e compartilhei e não apareceu nada. Mas tu tá vendo. Tu entrou na abinha de promoções em cima que eu falei? Não, tu tá falando do Facebook ou do Twitter? Não, Facebook, não tem o Facebook. Tu vai entrar na página do Facebook, tá aí embaixo na descrição da live, pô. Tu vai entrar na descrição da live, aí vai estar na página do Facebook, do YouTube, certo? No caso do Facebook. Aí vai ter umas abinhas em cima, linha do tempo, sobre e sorteios. Aí tu vai clicar na abinha em cima, sorteios. Quando tu clicar nessa abinha sorteios, ele vai abrir a página que é onde eu vou fazer o sorteio, pô. Ah, achei. Entendeu? Essa opção já tá ativa, já é fácil, pô. Sorteio, tu vai clicar no sorteio, aí ele vai abrir a janelinha, aí tu vai lá, curte, a cara coisa aí, qual é o game sorteado? Beleza, tô dando um tempinho aqui pra galera entrar pra no sorteio. Pra não sortear sem que alguém já tenha curtido ou feito qualquer coisa, então aqui é a ferramenta mais rápida. Tenho 5 pontos, é isso, a explicação é essa, tu vai curtir. A cada açãozinha que tu fizer, tu vai ganhar um cupom. Aqui, Ó, se tu curtir, tu vai ganhar um cupom. Certo? Se tu se inscrever no YouTube, se tiver bugado aí o teu inscrever no YouTube, tu se desinscreve e inscreve de novo. Viste? Aí vai contar como cupom. Se ele tiver bugado pra tu, tá ligado? Se ele não contar como um cupom, tu já é inscrito no YouTube, aí tu vai se desinscreve e inscreve de novo. Aí tu vai ganhar o cupom. Aí tem um Twitter. Se tu seguir o Twitter e tu tiver um Twitter, tu vai ganhar mais um cupom. Se tu seguir no Instagram também, eu não uso o Instagram não. Eu tô fazendo isso aí só pra dar mais cupom a vocês, tá ligado? Aí tipo, vai lá no Instagram e segue no Instagram, tu vai ganhar mais um cupom. Tu vai e curte a página do Facebook, se eu não me engano. São 4 funçõezinhas, agora eu não tô lembrado, que eu olhei aqui. Aí a cada 10 amigos que tu chamar do teu Face, tu vai ganhar um cupom pro cada 10 amigos, tá ligado? A cada 10 amigos que tu chamar, tu vai ganhar um cupom. Eu esqueci colocar meu CEP, peraí. Beleza. Isso aí ele vai pedir só uma vez. A próxima vez que tu for fazer, já deve estar tudo salvo já. Tu vai precisar botar de novo não. O jogo que eu vou sortear, velho. Eu vou sortear um jogo melhorzinho dessa vez, velho. Aqui. Atualiza automaticamente, velho. Atualiza automaticamente.
O jogo que eu vou sortear vai ser o seguinte, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui, viu? Deixa eu ver que seu nome tá aqui já. Foi, meu amor, vem cá. Tá com fome, hein? Fica aqui, daqui a pouco eu vou botar comida pra você. Aí eu vou dormir também. Pera aí. Vamos ver aqui. Apareceu alguma coisa? Kaique, né? O Kaique, né? Aham. Pronto, tá aqui, ó. Kaique tá aqui, ó. Tua foto, Kaique, ó. Tem 7 pessoas participando aqui, pô. Meu nome saiu, parei pra compartilhar. Cara, é só atualizar a página e ver, velho. Tu atualiza a página e vai aparecer pra você que você tá participando, da promoção e a quantidade de cupons que você tem, velho. Não tem mistério não, velho. Você vai entrar, vai colocar, quando você clicar lá, vai aparecer a quantidade de cupons que você tem. Eu tenho 0 cupons, só. Precisa de alguma quantidade pra ganhar? Pra tu ganhar um cupom, já pra tu ganhar um cupom é só tu curtir esse post aí, tá ligado? Se não me engano, tem uma opçãozinha é pra tu curtir, se entrar, não é isso? Sim. Aí pronto. Tem que curtir e compartilhar pra ganhar um cupom? Se tu curtir, tu vai ganhar um cupom. Se tu compartilhar, tu vai ganhar outro. Se tu convidar 10 amigos, tu vai ganhar um cupom a cada 10 amigos. O segredo aí, velho, aí sim, você tem que instalar em teu não, PlaySoft, instalar em teu não. Não tem mistério, você vai fazendo isso, tá ligado? Ele tem umas opçãozinhas aí embaixo, ele vai te informando como é que você vai fazer. Cada coisa que você for fazendo embaixo, ele vai te dando mais cupons pra você participar da promoção. Curtiu o postzinho, isso aí? Assim que você curtiu, você vai ganhar um cupom. Compartilhou, outro cupom. Chamou 10 amigos, mais um cupom. Se inscreveu no YouTube, mais outro. No Twitter, outro. Tá ligado? No Instagram, outro. No Google, mais um. Isso vai ganhando um cupom, outro cupom. Eu tô participando só pra participar, sou um pouco azarado. Beleza, mano, Lucas, tem que participar também, tá assistindo, velho. Você também tá assistindo, brother. Faz parte do sorteio também, velho. Skyrim ainda não, mas depois ele pode até conseguir. Velho, Skyrim não tem ainda não. Skyrim não. Beleza, eu vou atualizar aqui a página. E já já. Eu vou fazer sorteio já. Aí, tu tá aparecendo aí que tu tem. Aí tá aparecendo quantos cupons tu tem já? Não. Não tá aparecendo quantos cupons tu tem? Pelo e-mail. Tem quantos cupons aí? Tem 0 cupons ainda? Eu tenho 0 ainda. Ainda? Clica aí em participar, não tem um nomezinho participar do lado não? Participar? Sim, vê aí se é um nomezinho pra participar. Vou dar uma olhadinha aqui pra dizer como é que é, peraí isso. Vou ver se eu entro com o outro, foi esse aqui que eu tenho. Pra poder te explicar como é que tu vai fazer. Aba sorteios, vamos lá. Aí tem aqui, ó, opção. Curtiu a página, certo? Ó, presta atenção, como participar? Tem lá, ó, curta a página e confirme a participação. Tu vai curtir a página, certo? Tem uma opçãozinha. Pronto, certo? Aí do lado tem confirmar a participação. Aí tu clica ali, confirmar a participação. Do lado direito. Tu vai clicar e ele vai curtir, vai confirmar que você vai participar. Você vai ganhar um cupom. Foi agora? Deixa eu ver se eu mostro aqui. Não, ainda não tá aparecendo. Peraí, deixa eu te mostrar aqui. Puder dar uma olhadinha na live lá pra tu ver. Seguinte, ó. Pra quem não tá sabendo ainda participar da promoção, aqui, ó. Vai estar aqui a confirmaçãozinha se você curtiu ou não a página do Face. Você clicou aqui, vai mostrar que você curtiu a página do Face, beleza? Ao lado você tem aqui, ó, confirmar a participação. Você vai clicar aqui. Seed Green Girls. Seed Green Girls. Pronto, aí. Do lado do curtiu, esse curtir aqui é pra você curtir a página, beleza? Esse curtiu. Assim eu curti. Pronto, curtiu a página. Aí tem a opçãozinha curtir, agora quando você passa o mouse em cima ele fica com um X.
que é descurtir, certo? E do lado direito tem a opção confirmar a participação. Quando tu clicar ali, tu vai ganhar um cupom na mesma hora. Ah, tô vendo aqui. Tá vendo agora? Pronto, quando tu clicar lá... Quando tu clicar lá... Confirmar a participação? Pronto. Ah, tá falando, confirme seu e-mail, aí tem que pôr o e-mail? É, pronto, vai botar o teu e-mail, que é o básico, pô, só o e-mail. Vai botar e-mail, vai botar mais nada, só o e-mail pra poder... porque é o e-mail, é o teu, qual, não tem o e-mail que tu usa. O e-mail que é teu, vamos dizer, o e-mail é teu Facebook, sabe? Então, o e-mail é teu Facebook. Porque quando tu ganhar, eu vou poder entrar em contato contigo pelo teu e-mail, pô, também. Entendeu isso agora? Apareceu um cupom. Pronto, aí embaixo agora tem a cada rede social que você seguir, você ganha mais um cupom. Aí você, se você tiver, aí você se inscreve no YouTube, aí vai ganhar um cupom. Se não tiver, se tiver bugado aí pra tu, tu vai lá, se desinscreve do YouTube, clica no linkzinho do YouTube aqui, na promoção, e se inscreve no linkzinho do YouTube. É, se desinscreve e escreve de novo, pra poder tu ganhar um cupom. Porque às vezes buga, pô. Tu clica e... Aí ganhei dois cupons. Pronto, aí isso vai fazendo, ó. Cada amigo que tu convidar, cada 10 amigos que tu convidar, tu vai ganhar mais um cupom. E por assim vai, tá ligado? Deixa eu colocar aqui. Mas aí já tá aparecendo que eu tô aí com o sorteando? Deixa eu ver, espera aí. Agora não sei se eu consigo, deixa eu sair esse Facebook, deixa eu entrar. Aí sim, sabe o que eu vou fazer, se não ganhar, eu vou fazer isso. Vai ver ele. Vai ver o PlaySoft. PlaySoft é a onda da pula. O novo. Haja paciência. Se eu não ganhar, vou... Se eu não ganhar, eu vou me... Eu vou mandar aquele. Eu vou mandar aquele mesmo. Nossa, já era. Tchau, Sig. Tchau. Vida deixa muito cruel. E ele morreu. Comunicamos com o pesadelo do Dr. Stanley Data Nelson. Ai, tá bom. Pronto, já tá. Tá todo mundo preparado já pro sorteio? Vamos ver aqui se já tá participando já. Tinha 7 pessoas participando. Contigo agora deve ter 8. Eu tô participando agora? Vamos ver. Tem 10 participantes. Então, como é o teu nome no Face? É Gabriel com Y. Vamos ver aqui agora. De administrar para minha promoção. Deixa eu ver aqui, está aqui teu nome. É, lista de participantes. Não? Vou ver aqui agora, peraí. Gabriel Henrique Lujan, né? Lujan. Nunes. Lujan é, Nunes. Pronto, beleza. Tá todo mundo aqui. Ah, eu tô. Beleza, todo mundo aqui já. Vou. Vamos ver se eu consigo. Júlia, você quer subir? Consegui já sortear automaticamente. Deixa eu ver se eu consigo já sortear automaticamente aqui já. Você vai sortear daqui a pouco ou vai ser? Eu vou ver se eu consigo sortear já agora já. Ah, tá. No máximo 5 cupons? Não, não tem quantidade não. Eu só tenho 2, Kaique. Eu tenho 5. Vou tentar jogar com você o Mine, que o meu Mine tá bugando por causa da internet um pouco. Uhum. Tá querendo entrar. Deixa eu ver aqui. Meu filhão. Tem... Deixa eu editar aqui. Deixa eu ver se eu vou conseguir editar aqui o horário aqui agora. Que hora é essa? Agora é bom que eu vou conseguir escutar o horário mais tranquilo, né? Vamos lá. Consigo alterar o horário todo? Dia 16. Ah, tá. Aqui tá dia 16. Tem que deslogar e logar de novo. Caraca, agora foi que eu botei dia 16, é meia-noite, tá ligado? Não, 21 horas não, tá errado, velho. Não é horário não, como é que eu mudo o horário, velho? Ah não, sei lá, eu não vou conseguir mudar o horário desse sorteio. Eu tenho mais de 8 sim. Eu tenho mais de 8 mil. Olha, mais de 8 mil cupons. Eu quero já sortear já, deixa eu ver aqui, criar promoções, administrar promoções. Eu quero clicar agora já pra sortear, velho. Status ativo. Editar, deixar de participante, cancelar não, velho. Tá bichando, sai daí, vai bichando. Sabe bichando, vá, fica aqui embaixo, vá, fica aí, pronto. Mínimo.
Na setinha altera o horário. Não, não consigo alterar o horário, certo? Sério, utilizo os campos. Não consigo alterar tudo, velho. Menos horário, velho. Que sacanagem. Bichona aí em cima não, bichona. Ah, negão, sai daí, vai ver se você. Fica aqui, vai. Vê se você agora. Fica aí, meu amor. Meu amor, você abaixa aí, vai. Pronto. Você abaixa aí, vai, se abaixa, pronto. É, vocês conhecem o jogo. É. Deixa eu ver aqui, um bem legalzinho pra dar vocês aqui. Você já, quer que você já assista o jogo do terror? Foi, programa errado, Lucas. Programa errado, parando eu aqui. Vou fazer o seguinte aqui, vamos fazer o seguinte. Mantenha a fé em Jeová. Caraca, eu falo que não, eu não consegui. Eu programei por horário errado, que merda, velho. Queria trocar o horário, eu botei eu programei pra 21 horas, pô, do mês, do dia que vem, velho. Caraca, velho. Que bronca, velho. Ah, velho, que bad, velho. Agora eu fiquei mó bedão, que eu não vou conseguir sortear agora, não acredito não, velho. Não sei como criar outra promoção. Sim, eu não errei, velho. Eu vou ter que. Nem eu. Eu vou fazer assim. Eu acho que vou ter que criar outra promoção, tá acredita? Não, não acredito nisso não, velho. Que bebe. Ah, velho. Não creio, velho. Pera aí, vou colocar direitinho aqui, deixa eu ver. Entretenimento. Beleza. Beleza, vamos ver a imagem. Agora vou colocar tudo certinho. Vamos ver a imagem, beleza. Um ganhador, horário. Vamos primeiro colocar a data. A data vai ser dia 15, não pode ser mais dia 15. Tem que ser dia 16, às meia-noite. Meia-noite, dia 16. Vamos lá. 3 dias. Eu tenho que colocar um regulamento, né, velho? Querendo ou não. Não, era moral. Que pede, velho? Pera aí. Pensei que não, porque sou inteligente esse, eu tô até 20 horas eu não tenho aqui. Não, eu vou fazer outra aqui, mano, relaxa. Encerrada. Ah, esse aqui, ele tá, beleza. Deixa eu terminar aqui de fazer isso aqui, velho. Melhor, velho. Pra não demorar tanto, eu vou ficar esperando isso tudo não, velho. Vamos lá. Nem eu, nem ninguém, né, velho? Ninguém é obrigado a esperar tanto tempo assim também, não. Que maldade, velho. Beleza. Beleza, vamos ver aqui agora. Deixa eu ver se eu coloquei certo agora, né, tudinho. Vamos fazer mais errado, velho. Pera aí. Vamos ver o horário que eu botei. Ó, 21 horas de novo. Eu não botei 21 horas, não. Eu tô doido, não. Botei a hora certa. Aqui agora a data horária formal, cadê a data hora informada é menor que a atual. Não entendi. Caraca, eu não posso colocar para sortear agora logo não, deixa eu ver aqui. Então acho que se eu tenho que colocar Deixa eu ver aqui a previsão da promoção agora. É, mano, eu já sei o que eu faço. Eu vou perder tempo não, velho. Voltar. Vou perder tempo não, velho. A galera que tá participando da promoção lá, eu vou sortear aquele outro jeito mesmo pra não demorar mais, velho. Tá muita dor de cabeça. Agora eu tenho que fazer o seguinte, eu tenho que. Vamos lá, esse aqui. Eu tenho que programar esse negócio antes da live, tá ligado? Vamos lá, vamos fazer aquele outro jeito, mesmo jeito novo, pra não ter problema, véio. Pra nem ter problema nem demora, velho. Vamos lá aqui de novo. Sorteio, isso aqui de novo, tô pra cá.
Beleza. Vamos lá, deixa eu ver aqui o nome da galera que tá participando aqui da promoção. Vamos lá. Eu vou colocar aqui, beleza? Ainda tá na mesma promoção ou você trocou? Não, tá na mesma. Eu vou fregar só o nome da pessoa que tá cadastrada nessa daí que eu fiz agora. Tá ligado? E vou colocar pra sortear da outra, do outro jeito que eu fiz na outra vida agora. Matheus de novo, senão vocês vão esperar muito. Velho. Igor. É, o Lucas. Gabriel. Oi. Vamos jogar com o jogo depois. Vamos. A próxima vez que eu for na live, eu aviso antes, cara. Aí vocês veem se baixa o jogo antes pra poder a gente jogar junto. Deixa. Vocês estão me ouvindo? Guilherme, Kaique, já tudo tá aí, né, Kaique? Gabriel, vocês estão me ouvindo aí? Eu tô. Gabriel, que é tu, né? E o Kaique é o Tech Team, né? Aham. Uhum. Isabela. Vamos ver aqui. Pronto. O nome da galera que tá tudo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 6, 9, 10. Tem 10. Manda nudes. Vamos ver aqui embaixo. Deixa eu excluir essa promoção aqui de cima. Essa de cima aqui não vai rolar. Vamos lá, de baixo agora. Vamos ver aqui a quantidade de participantes que tem. Tem 3, 6, 9, tem 10 participantes nessa promoção, beleza? Aqui é, vamos lá, o Matheus, o Igor, o Lucas, o Wallace, a Juliana, o Stênio, o Guilherme, o Kaique, o Gabriel e a Isabela. Beleza? Deixa eu mostrar aqui a vocês. Beleza, esses são os que estão participando da promoção, beleza? Vai, 1, 2, 3... Aí, o Matheus, o Igor, o Lucas, o Stênio, a Juliana, o Wallace, o Guilherme, o Kaique, o Gabriel e a Isabela, beleza? Vamos colocar a promoção agora. Já tá sorteando? Vou sortear agora. Ah, tô pressando. Vou sortear aqui agora pra eles. Beleza, travou pronto. Tudo pra mim. Travou o quê? O YouTube? Voltou. Pronto. Vamos embora logo pra terminar a live, velho. Tá tardão já pra mim também. Vamos lá. Se eu sorteio de mais um só aqui. Pronto, vou copiar aqui o nome de todo mundo pra depois se der algum problema aqui, né? Mas não dá problema não. Aqui é bem aleatório. Beleza, eu tô indo aqui agora. Deu uma travada aqui agora pra vocês aí, foi? Tipo, se você for sorteado agora, você vai querer participar do próximo sorteio, tá ligado? É por isso que o bom, o ideal mesmo é eu fazer o sorteio tudo de uma vez só, beleza? Vamos lá. A Isabela. A Isabela ganhou aqui, okay, velho. A Isabela ganhou aqui, okay, velho. Beleza. Pronto, aí eu vou terminando a live aqui agora, velho. Tem que terminar a live agora, vamos lá, aqui o início é tudo Minecraft, tá aqui, pronto. Obrigado a todo mundo que tá assistindo, velho, quem ganhou foi a Isabela. Isabela, passa uma mensagem lá no Facebook, beleza? Passa uma mensagem pra mim no Facebook. fiquei esse tempo todo. Desculpa aí pela demora, velho. Foi, velho, demorei pra caralho, mandei mal pra caralho também a promoção, velho. Essa promoção aqui. Beleza. Pronto, tá aqui ela.
Vamos lá. Ok. Beleza. A live já vai acabar? Vou terminar ela agora, velho. Porque eu tenho que dormir, que amanhã eu tenho que acordar cedo pra trabalhar. Véio. Mano, para conseguir as coisas, você tem que sacrificar outra, velho. É, mano, mata a Isabela, Jesus. Ela é uma boneca do mal. Mano, pois. Mata a Isabela, Jesus. Eita, cacete. Bate ferro, velho. Vamos lá. E aqui vou terminar aqui ainda, peraí, vou passar primeiro aqui pra ela aqui. Pronto, galera, obrigado a todos que estavam assistindo a live. É, vocês querem se despedir, vocês dois? Vocês querem falar alguma coisa? Ah, o outro mano saiu, não foi só tatu agora, Kaique. Falou aí pra vocês. Valeu, galera, obrigado. O Kaique tá aqui, cara, assassina. Me beija, cara, me mata ela, Jesus. Bem, infelizmente não deu pra todo mundo ganhar, velho. Só algumas pessoas que falou todo mundo. É, só deu pra algumas pessoas ganharem, tá ligado? Infelizmente. Mas futuramente teremos mais live, mais case, mais sorteios aqui no canal, beleza? Eu agradeço a todo mundo que tá assistindo aí a live, que deixou o like. Teve até a galera que deu dislike, tá ligado? Eu não entendi o porquê o dislike, velho. Mas a vida tem essas coisas, né? Fazer o quê? Vamos embora. Obrigado a todo mundo aí. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí pra poder acompanhar tudo que eu trago aqui no canal. Novidade de série, de vídeos, live, sorteio, todas as coisas a mais, tá ligado? Beleza? Valeu aí, mano, Kaique, por estar aí comigo aqui em chamada também. Beleza? Valeu a todo mundo aí. Obrigadão mesmo, velho. Terminando aqui a live, mano. Vou desligar aqui a chamada, viu, Kaique? Valeu, cara. Depois a gente marca pra jogar um Minecraftzinho aí, viu? Bem, galerinha, vou aqui agora terminando. Obrigadão mesmo. Valeu a todos. Eu agradeço muito, do coração mesmo. Agradeço muito. Mano Lucas aí, ó. É o administrador do chat, velho. Vamos bater palma pro Mano Lucas aí, ó. Administrador do chat. Mano Lucas é um cara da hora, velho. Meu brother. Ele não tá aqui em casa agora porque ele tá com um probleminha lá. Mas o Mano Lucas é um brother. Desculpa não ter acompanhado a live ontem. É que choveu aqui. Relaxa, vou pro Tron, mano. Tá tranquilo, velho. Tá tranquilo, velho. Não tem problema. Salve pro Mano Péssima Extreme BR, velho. Obrigado a todo mundo novamente. A Angel Geek, ao PlaySoft, o Barão Vermelho, o Vocotron, o Péssima que entrou aqui agora. O Mano Lucas também aí tá aí embaixo, velho. O Mano Lucas é o brodão. É o cara que tá administrando. Sempre que tiver uma live, o Mano Lucas tá aí. É ele que vai tomar conta do chat. Por isso, respeite o Mano Lucas, velho. Beleza? Vamos respeitar o Mano Lucas no chat, que o Mano Lucas bota pra torar aí no chat. Beleza? Obrigado a todo mundo mais uma vez. Eu vou terminar a live aqui. Agradeço a tudo o que vocês fizeram por mim hoje, tá ligado? E o que tem acontecido agora na live. Tá sendo da hora, tá sendo legal pra caramba, velho. Beleza, galera? Vou terminando a live aqui. Eu espero que vocês tenham gostado mais dessa live. Eu fui!